Bom dia, bom dia, bom dia pessoal, tudo bem com vocês? Como vocês estão nessa manhã de quarta-feira? Eu espero que vocês estejam bem, não é? Eu sou Priscila Silveira e nós estaremos juntos iniciando aí esse nosso reta final para a Polícia Penal do Ceará e nessa manhã nós vamos trabalhar a parte de direito penal, tá certo? Então vamos chegando, vamos que vamos, nós vamos com tudo, com esses policiais penais aqui do estado de Ceará. Aliás, nós vamos é, é penal mesmo. Nós vamos falar de penal. O que que nós vamos falar, professora, nessa manhã? Vou colocar aí para vocês, ó. Nós vamos trabalhar o que está em epígrafe, tá? Então o que está em destaque aí na sua tela. É o tema da aula de hoje. Claro, claro que eu preciso aqui fazer algumas considerações a respeito da matéria, tá? Você sabe, e se não souber, saiba desde já, não é? Que o nosso curso de reta final ele é voltado para a resolução de questões, em especial questões uh, da banca, certo? Então imagine aí, ó. É, olha o tanto de tema que a gente tem para tratar não é? então só de crimes ó, crimes contra a pessoa crimes contra o patrimônio crimes contra Isso aqui vai 20 aulas né? crimes contra a dignidade incolumidade paz pública fé pública administração tá certo então ne... nós temos dois encontros então para você já se situar para você já é, dividir aí como que vai ser tá nós vamos nesse primeiro encontro resolver questões da parte geral. Então, o que, que nós vamos fazer? Nós vamos falar de aplicação da lei penal, certo? De, que é o primeiro tópico aí, ó. Deixa eu pegar a caneta, que é o primeiro tópico, ó. Aplicação da lei penal, certo? Depois nós vamos resolver questões de teoria geral do crime. Aí, cuidado, tá? Porque no seu edital, ele coloca teoria geral do crime, né? aí ele coloca infração penal no tópico 2.2, vocês estão vendo aí. Aí ele coloca fato típico e seus elementos, crime consumado e crime tentado, né? Então, eu, eu coloquei assim, ó, só para vocês entenderem, né? Eu coloquei teoria geral do crime, aí coloquei fato típico, antijuridicidade e coloquei já a culpabilidade, porque fica didaticamente melhor da gente estudar, certo? Aí depois tem crime consumado e crime tentado e concurso de pessoas. E aí, na hora que nós é, a gente pode, de repente, na hora de for falar, na hora que nós formos falar sobre crime consumado e crime tentado, nós podemos acrescentar, que eu não lembro de ter colocado questão de concurso de crimes, tá? E aí a gente acrescenta concurso de crimes. Deu para entender? Como que, que a gente vai tratar? Aí na próxima aula, que nós vamos marcar, aí a gente trata dos crimes. Eu gosto né, de resolver questões, por exemplo, crimes contra a pessoa, patrimônio, não tem como, vai cair. É, aí eu dou administração pública e aí eu vejo se eu dou fé pública, paz pública, aí a gente dá uma mesclada nas questões, tá bom? Tranquilo? Deixa eu ver quem está comigo aqui nessa manhã. Esse, ah lá, esse edital já estão falando, é verdade. Ale, bom dia, bom dia turma. Deixa eu tirar essa tela aqui, porque pronto. Bom dia, turma. A gente, a, a gente praticamente dormiu junto, né, galera? <laughs> Tivemos aula até daqui a pouco, A gente estava junto até um, umas, on, umas 10h40 ontem e já amanhecemos, ó, com tudo. Bom dia, né? Bom dia, Lucas Ferreira. E também bom dia ao Lucas Gonçalves, né? Que você não enxerga. Que está nos auxiliando nessa manhã junto com o querido Rubem. Pessoal da edição, sempre maravilhoso. Rafael, bom dia. Bom dia, Isaac. Bom dia, Elo, Elo. Tô de olho, tô de olho. Tô de olho na senhora, viu? Danada. Bom dia. Bonjour. Bom dia. Bom dia. Bom Ale, bom dia. Eduardo, querido, bom dia. Bom dia, Isaac. É penal. Deixa eu falar para vocês. É... A gente tinha, tem gente me perguntando da aula de processo, né? Porque eu falei em algum momento aí eu disse que era processo, mas era mesmo. Só que aí saiu esse edital, filho. Aí depois a gente grava o nosso é, curso, né? Que é o curso lá de processo, tá bom? Bom dia, Richard. Bom dia, Natália. Então vamos nós, vamos nós. Aí, Lô, cadê os óculos? Pois é, o que, que acontece com esta professora que vos fala? Eu enxergo um pouco, um pouco de perto e não enxergo nada de longe. E aí eu, eu estou com vocês aqui, né, na, no negócio aqui que acompanha o chat longe. Aí eu não enxergo. Aí se eu coloco os óculos, enfim. Né, é esse é o tweet. É isso, minha gente. Cadê aqui? O Douglas falou. Esse edital veio pesado. Veio pesado. Só que Douglas, nós vamos arrebentar com ele, viu? Então nós vamos resolver questões agora de parte geral, e aí depois a gente vai estruturar para poder pegar o máximo que nós conseguirmos aqui, ó, dessa parte, opa, dessa parte envolvendo os crimes, tá bom? Vamos nessa então, bora lá, o material já tá com vocês, certo? Também tá lá nos meus canais, enfim, no meu canal do Telegram, lá tem mais material também, se você quiser dar uma corridinha lá. Todas as minhas redes sociais têm o mesmo né, é, endereço. Prof. Priscila Silveira. Vambora? Vamos nessa? Vou colocar aqui. Deixa eu colocar. Aqui é que aqui eu tô de outro lugar. Tem que fazer uns mecanismos mais complicados, mas vai dar certo. Tá <laughs> todo mundo aí comigo, então, vamos, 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 vamos. Nossa aula vai até meio-dia, tá bom? Bora que dá, eu vou colocar no, na vinheta. E a gente começa, tá bom? Vamos? Bora lá! Vinheta, cadê tu? Queridos, que satisfação estarmos juntos. Nós vamos neste bloco resolver questões envolvendo o tema ó, aplicação da lei penal, mas antes disso, quero te lembrar de algumas coisas com relação a este tema, tá certo? Em especial, te dizer o que a sua banca mais gosta de cobrar. Nós vamos resolver questões da banca IDecam, IDecão. <laughs> e você vai perceber que a banca às vezes presta atenção comigo. Às vezes, ela gosta de cobrar a letra da lei. Às vezes, ela gosta de cobrar a situação hipotética. E você vai reparar que um monte de situações hipotéticas foram cobradas nas questões que eu coloquei para vocês. Professora, o que, que você fala? O que, que é a situação hipotética? João, nana, na data tal, nana. Então, ele traz uma narrativa, não é? Hipoteticamente, descrevendo uma situação. E exige que o candidato tenha um raciocínio jurídico. É... Então nós vamos ter que aprender um pouquinho da parte teórica, sim, tá bom? E aí acrescentar com o raciocínio jurídico. Antes disso, antes da gente já entrar nas questões e começar, o que, que entra aqui na aplicação da lei penal que você não pode deixar de estudar, tá certo? A legalidade, né? Então, artigo primeiro. Vamos fazer só um putipurri rapidinho, tá bom? Porque aqui é aula que se volta para a resolução de questões. Então, você deve lembrar da legalidade. Tem que estar na lei. Se não tiver na lei nem pena, nem crime, nós não podemos ter aplicação do direito penal, porque o direito penal só surge se o legislador colocar lá, ó, infração penal e dar a responsabilização, tá certo? Então a gente tem a legalidade. Só que perceba, o Estado vai controlar em que momento ele pode aplicar essa norma. Professora, como ele faz esse controle? Com a irretroatividade e a retroatividade, lembra disso? Aliás, que você anote isso, porque em processo penal muda, né? É, e às vezes você pode estar estudando em processo penal em algum outro concurso e falar assim, ai, eu confundi. A lei penal, toda vez que ela é ruim, a gente esquece essa ruindade, então a gente não retroage, certo? Agora, quando a lei penal ela é benéfica, toda vez que favoreceu o danado para aplicar a lei, nós vamos sentar ele aqui e fazer carinho. a, ah, vamos, beneficiou, então a gente vai retroagir. Isso tem também correlação com a anterioridade, que está lá no artigo 1 do Código Penal. Por que anterioridade? Porque pode acontecer de termos sucessão de leis penais no tempo. Se há uma sucessão de leis penais no tempo, não se esqueçam que a regra. Anote isso. A regra é de que nós devamos aplicar a lei no momento em que ele pratica o fato. Porque aqui no direito penal, o tempo rege o ato, certo? Só vamos afastar esta regra quando, professora, houver uma sucessão de leis penais no tempo e essa sucessão de leis penais, elas venham, de alguma maneira, a beneficiar. Porque daí eu, ato, ó, eu vou retroagir para alcançar fatos anteriores, tá bom? Então, lembrem-se disso. Agora, a sua banca venera, venera o conflito intertemporal na aplicação da lei penal. Professora, o que, que é este conflito intertemporal na aplicação da lei penal? O cara pratica um fato em um determinado momento, e a lei que deve ser aplicada é deste determinado momento, surgem novas leis no curso não é? dessa persecução penal, e aí, o legislador fala assim: agora, quando ele praticou era uma, passou a ser outra. Você não pode esquecer que você tem que lembrar que se o fato criminoso foi retirado ou se melhorou de alguma maneira a situação do agente, eu alcanço fatos anteriores. Do contrário, se a norma piorou ou se surgiu algum dispositivo que anteriormente não era inserido no nosso ordenamento, nós não vamos retroagir, tá? Não se esqueça do artigo segundo que a sua banca ama, nós já vamos ver isso na sequência. Tomem um outro cuidado, por quê? Porque às vezes existem normas que, que perceba que, quando eu coloco um crime no direito penal, né, no código penal, ele não tem um prazo para existir. Ai, ah, é roubar alguém, é, subtrair para si ou para outra em coisa alheia, move mediante violência ou grave ameaça, do dia X ao dia Y. Não tem um prazo pré-determinado às normas penais incriminadoras. Mas é possível que algumas tenham, que são as chamadas leis intermitentes. Lembram-se disso? As leis intermitentes, elas têm um prazo pré-determinado e ou elas vigoram dentro de uma excepcionalidade. Tal como está disposto lá no artigo 3 do Código Penal, não vai esquecer disso, tá? Então, nestes casos, se o abençoado, se o danado... Praticou um crime durante este período excepcional e, ou durante este prazo pré-estabelecido nestas normas, ainda que elas tenham cessado a vigência, nós vamos aplicar as regras que eram estabelecidas naquele momento que elas vigoravam, tá? Isso está lá no artigo 3 do Código Penal. Fechando aqui esta, esta questão geral da aplicação da lei penal, não vai esquecer: se o cara cometeu o crime dentro do nosso território, o artigo 5 fala. Vamos sentar o rei, vamos, vamos aplicar a lei penal. Então nós adotamos o princípio da territorialidade, mas não se esqueça que é a territorialidade temperada, mitigada, porque em alguns momentos nós vamos afastar a nossa soberania. Como é o caso, por exemplo, do crime praticado por um diplomata. E eu não estou falando de embaixadas. Porque embaixadas não são territórios estrangeiros, mas não vou dar aula de direito internacional a vocês. Mas cuidado, né? Que embaixada, ela tem algumas inviolabilidades. E elas são, não são território estrangeiro, embora dentro dele prevaleça algumas garantias trazidas pela Convenção de Viena, tá? Não vou falar disso, para não confundir sua cabeça. O que você precisa saber, professora, se o crime que foi praticado dentro do nosso território. Vou aplicar a lei brasileira. Só vou afastar se eu for signatário de algumas convenções, regras e tratados de direito internacional que assim o fazem. Como é o caso da Convenção de Viena. O diplomata cometeu qualquer crime no Brasil tem imunidade absoluta se estiver em missão, tá bom? Então por isso que a gente fala princípio da territorialidade mitigada, temperada. Perfeito? Ah professora, mas e se o crime aconteceu lá fora? Não vai esquecer. Extraterritorialidade: o crime aconteceu lá fora, ainda que o crime tenha ocorrido lá fora. Nós vamos aplicar a lei penal seguindo a regra do artigo 7. Cuidado, porque às vezes o crime aconteceu lá fora e eu não preciso de nenhuma condição para aplicar a lei penal, conforme estabelece o artigo 7, inciso 1. A ah, é, professora? é. Nos casos do inciso 1 do artigo 7o pega o código penal para você se localizar tá bom? porque isso aqui eu estou dando uma revisão para a gente entrar nas questões tá bom lá no artigo 7o inciso primeiro ele diz assim hum, o crime é praticado contra a vida e a liberdade do presidente da república onde quer que ele se encontre eu vou aplicar a lei brasileira Ah mas o cara cometeu o crime sei lá no Canadá contra o presidente a liberdade do presidente, e ele foi absolvido lá, azaro dele, <laughs> azaro dele. Por que azar dele, professora? Porque aqui eu posso aplicar independentemente dele ser absolvido ou condenado no estrangeiro, certo? Então, cuidado, por quê? Vida, vida a liberdade do presidente, patrimônio ou fé pública da administração pública, genocídio se ele é brasileiro ou domiciliado no Brasil, certo? E se o crime é praticado contra a administração pública por quem esteja prestando serviço. Maravilha? Acho que as principais situações são essas, por fim, não é menos importante, o artigo 6o. O artigo 6 ele se refere aos crimes à distância. Quais são esses crimes à distância, professora? Eu tenho ó, a conduta praticada no Brasil e o resultado fora, ou vice-versa. Eu posso aplicar a lei brasileira. Por quê? Porque a gente adota a teoria da ubiquidade. Tanto faz onde ele praticou a conduta. Quanto onde ele praticou o resultado, nós podemos aplicar a lei brasileira, tá bom? Dadas essas considerações, vamos então às questões. Primeira questão na tela para vocês. Em 10 de janeiro, deixa eu pegar minha caneta. Em 10 de janeiro de 2017, Robson praticou o delito previsto na lei A. Cuja pena era de reclusão de 3 a 6 anos. Em 30 de abril de 2019, a Lei A foi revogada pela Lei B, que passou a prever a pena de 1 a 3 anos de reclusão para a conduta praticada por Robson. Ocorre que em 20 de maio de 2020, Entrou, o nosso professor, eu já não sei nem mais o que que é a lei. Entrou em vigor a lei C, revogando a lei B e passando a atribuir a conduta praticada por Robson pena de 2 a quatro anos. Considere que Robson foi, oh, peraí. Considere que Robson foi denunciado pelo delito em 30 de maio de 2020. E na data de hoje ele está sendo sentenciado. Veja, na data de hoje, partindo do pressuposto que nós estaríamos em 2021, certo? Nesta hipótese, é correto afirmar que será aplicada a Robson a lei A, por ser aquela em vigor, cuidado! Por ser aquela em vigor na data da sua conduta. Lembrem-se que até é. Desde que não prejudique, eu melhore. Porque se melhorar a situação do agente, né? Se eu melhoro a situação, eu afasto essa regra do tempo, né? Concorda? Então, vamos lá. Letra B. Será aplicada a lei B por ser mais benéfica. Depois nós vamos ler. Será aplicada a lei B por ser mais benéfica. Letra C. Será aplicada a Robson a lei C. Por ser a mais recente, que revogou as demais leis anteriores. Letra D. Poderão ser aplicadas a lei A ou a lei C. A primeira, porque era em vigor no dia da conduta. E a segunda, porque era mais recente. A escolha ficará a critério do juiz, que deverá optar pela lei mais favorável ao caso concreto. E letra E. Será aplicada. A Robson, a lei C, não só porque é a mais recente, mas também porque é a mais benéfica, se comparada à lei A que vigorava no dia da conduta. Opa, vamos lá, ó. Vamos lembrar isso aqui? Duas coisinhas são importantes, tá? Aliás, que nós vamos lembrar isso, mas nós vamos combinar com esse aqui, ó. Ó. Vamos combinar, tá? Então, lá no artigo 2 do Código Penal, deixa eu aqui chamar a atenção de vocês. Lá no artigo 2 do nosso Código Penal, ele diz assim, toda vez que uma, um fato, cuidado que são duas situações, tá? Toda vez que um fato criminoso deixa de existir, a gente tem aboliço criminis. Hum. Aboliço crímenes extingue a punibilidade, então eu retroajo. Não é o caso aqui. Por que, que não é o caso? Deixa eu pôr aí pra vocês. Não é o caso porque, ó, vocês estão vendo, a norma não deixou de existir. Ela passou a ser considerada em outro dispositivo, né? Então, nós tivemos neste exemplo trazido nessa banca, nessa questão, uma continuidade normativa típica. Por quê? Porque ela deixou de estar tá num lugar, mas estava em outro. Portanto, não é abolição criminosa. Mas vejam vocês que, olha aqui, ó, ele praticou em 10 de janeiro de 2017, certo? Tudo bem? Então ele pratica o delito previsto na lei A. Veja aqui, queridos, o delito que ele praticou, que não foi falado qual era o delito, né? ele tinha uma pena em, em 10 de janeiro de 2017 de 3 a 6 anos. Aí veio uma lei que sucedeu a esta, que é a, letra, que é a lei A. Veio uma nova lei e revogou. Então a lei A foi revogada pela lei B. E a lei B. Falou, continuou a mesma conduta, certo? Mas colocou aquela pena de um a três anos. Então veio uma lei que sucedeu no tempo e ó, melhorou a situação do agente. Bom, você lembra no comecinho lá daquelas mini dicas que eu dei a vocês? Se melhora, eu afasto a regra. Anote aí, né? Eu afasto aqui a gente tem que lembrar e levar em consideração para aplicar a lei penal isso aqui ó tempos rege actum, certo tempo rege ato tempo realmente eu vou aplicar a lei penal de quando ele pratica mas quando eu tiver que aplicar a lei penal este esta lei que foi praticada que estava em vigência, for pior do que a sucederem, eu afasto essa regra e retroajo para alcançar os fatos anteriores, tá certo? Então, deixa eu colocar aí na tela para vocês, pronto, vai ficar melhor para a gente escrever, para eu ficar mais à vontade, porque se dá um balança aqui. Então, olha só, deu para entender que já, já poderia ser aplicada a lei B? Deu? Então tá bom, agora vamos ver o que aconteceu. Aí em 20 de maio, um pouquinho antes dele ser denunciado, entrou a, a lei C, revogando a lei B. E olha aqui, ó, passando a ser pior, queridos. Então vamos lá, você já sabe a resposta com a ah, fundamentação no artigo 2. Sempre vai retroagir se melhorar. Então vamos lá. Vai aplicar a lei A porque para ser a vigor? Isso aqui, ó, era para ser a regra. O tempo rege o ato, certo? Considera-se praticado o crime no momento em que ele pratica a conduta. Contudo, entretanto, todavia, numa sucessão de leis penais no tempo, a lei B é melhor para ele. Lembra que eu falei que toda vez que a gente tiver que beneficiar o danado, põe ele no colo e faz carinho? Isso aqui é direito penal, sejam bem-vindos, logo mais vocês tratarão com isso, né? Agora, será aplicada a lei C, não é porque ela é mais recente. Eu não posso aplicar a lei C porque aconteceu isso aqui, ó. Lei A foi quando ele praticou o fato. Aí veio a lei B e falou: "Ah, tadinho, por que que eu vou dar uma perda de 3 a 6 anos? Vamos beneficiar isso aqui". E aí veio a lei C e, e na verdade não ficou tão ruim quanto era a letra a, a lei A, mas ficou pior que a letra B, aquela letra que é a Lei B. Então, neste caso, aplico a Lei B, porque ela é mais benéfica. Entendeu aqui? Então, marca no seu caderno. Toda vez que beneficiar, retroage, tá bom? A ah, professora, não é a letra D, poderão ser aplicadas a lei A, a lei C. Deixa eu te falar aqui uma coisa. Aproveita para marcar, não sei se cairia nestes moldes, né? Mas aproveita para marcar. É, o que diz a súmula 501 do STJ, onde o STJ em especial não permite que nós façamos combinação de normas. Aqui neste caso não há falar mesmo em combinação, porque a do meio é a melhor. Mas, por exemplo, né, lei de drogas, eu, eu vou aqui fazer uma situação, tá? Que você vai anotar para você ter o raciocínio jurídico do que eu estou dizendo. Lá na lei de drogas veio uma lei que era a lei de tóxicos, aí vem depois veio a, lei, a nova lei, agora vai mudar um pouco mais algumas coisas, né? Mas deixemos de lado este, este ponto em específico. Então eu tinha lá a lei de drogas, daí depois eu tinha eu tenho a nova lei de drogas, certo? Na lei de tóxicos, eu tinha um, o tráfico com pena de 3 a 15 anos, aí vem a nova lei, nova lei, nova lei que sucede aquele tipo penal coloca uma pena mais grave, mas falar, ah, vamos dar para ele alguns institutos benéficos. E a pena dele, neste caso, pode ficar de um a oito anos. Aí o que, que veio os espertalhões? Ah, vamos pegar o que é bom da lei A e vamos pegar o que é bom da Lei B e vamos criar uma lei C. STJ falou: não, não, não. Você não pode ir numa sucessão, anote isso. Você não pode num, pra, pro STJ, tá? Você não pode, numa sucessão de leis penais, pegar o que é bom de uma, pegar o que é bom de outra e construir uma terceira, porque você legisla segundo o STJ, tá bom? Agora a doutrina fala, ah, não tem aquele negócio que tudo que é bom favorece. Então deveria <laughs> aplicar para o danado, tá? Então, marca isso porque a gente não pode combinar, tá bom? Não pode ter combinação de normas. E a letra e aí ó? A letra e será aplicada a lei C porque ela é mais recente, não tem isso gente. Mas também porque é mais benéfica se comparada a A. Não, não tem a ver a questão dela ser recente. E sim dela ser benéfica. Isso vai influenciar por quê? Porque se ela é benéfica, vai então retroagir, certo? Gabarito letra B de belezura. Bora lá para a próxima questão. Em relação ao lugar do crime, territorialidade, deixa eu pegar a caneta, territorialidade e extraterritorialidade da lei penal assinale a alternativa correta. Letra A, se a execução de um delito ocorrer em território nacional, mas o resultado ocorrer em território estrangeiro, não é correto afirmar que tal delito ocorreu em território nacional. B. Ficam sujeitos à lei brasileira, embora cometidos no estrangeiro, independentemente de condições, os crimes praticados por brasileiro contra brasileiro ou estrangeiro residente no Brasil. Letra C. Se a execução de um delito ocorrer em território estrangeiro, mas o resultado ocorrer em território nacional é correto afirmar que o delito ocorreu em território nacional. Letra D. Crime cometido no estrangeiro contra a vida ou liberdade do presidente da República brasileiro está sujeito hum, está sujeito à lei penal brasileira desde que o agente não tenha sido absolvido no estrangeiro. E letra E, não se consideram extensão do território nacional as aeronaves privadas a serviço do governo brasileiro em espaço aéreo correspondente em outro país. Só daquelas explicações que eu dei a vocês inicialmente já dava para ter uma ideia aqui, não é mesmo? Eu espero que você tenha tido. Esta questão eu acho que vem assim para vocês, tá? Mais ou menos nesses moldes. Acho que eles vão pegar sobre o Código Penal, responda, e vão colocar uh, cada assertiva uh, se referindo a um tópico do direito penal, tá certo? Vamos então à resolução dessa questão. Vamos de baixo para cima, tá? Não se considera uma extensão do território, oh, gente, para efeitos penais as aeronaves privadas. Que se achem aí no espaço aéreo correspondente, ó. O artigo 5o, parágrafo 1, diz que consideram-se, né? Tanto é que ele fala: prefeitos efeitos penais, consideram-se extensão do território nacional. Inclusive, marquem aí não só as privadas que estejam a serviço né, desse governo brasileiro, mercantes, embarcações brasileiras, cuidado porque as públicas, as embarcações de natureza pública ou que estejam a serviço do governo brasileiro, elas são consideradas território nacional. E onde quer que elas se encontrem, eu entendo que ela é um pedaço do nosso território. Por quê? Porque aqui ó, elas estão a serviço. Marca aí. Pera aí. elas estão a servir. Ô, oh, gente! Elas estão a serviço. Elas estão a serviço do governo brasileiro. Então, onde quer que elas se encontrem, elas são a extensão do território nacional. Agora, se ela é privada, né, se ela é uma embarcação é, mercante, propriedade privada, estejam no espaço aéreo correspondente ao alto mar, elas podem, né? Nós vamos ter aí também a possibilidade de aplicar a lei penal, tá bom? Então, isso está lá no artigo 5 Parágrafo primeiro. Ah, senhora, então quer dizer que se tiver uma, um um avião com droga e esse avião está a serviço da lei brasileira, nós podemos aplicar a lei, podemos, tá? Tanto é que vocês, não sei se vocês acompanharam uma situação nesses moldes em que a pessoa foi punida aqui e também lá onde o avião desembarcou. Letra D, crime cometido no estrangeiro contra a vida. Ou a liberdade do presidente da república. Ô gente, desde que aqui tá errado, né? Por que tá errado? Porque isso aqui é incondicionada. E se ela é incondicionada, o parágrafo primeiro fala o quê? Não importa se o danado foi absolvido ou condenado no estrangeiro. Eu posso aplicar a lei brasileira, ó, sem qualquer condição porque é uma extraterritorialidade incondicionada, certo? Letra C. Se a execução de um delito ocorrer no, no território estrangeiro, mas o resultado ocorrer em território nacional, é correto afirmar que o delito ocorreu no território nacional. Bingo? E aqui eu vou chamar a sua atenção, tá? Professora, o que que você vai chamar a sua atenção para você não esquecer? Nós Nestes casos aqui, anotem isso, nós chamamos estes crimes de crimes à distância. Crimes à distância são aqueles onde a conduta acontece em um território e o resultado ocorre em outro. Não importa se a conduta foi feita no nosso território e, ou se o resultado foi feito no nosso território, nós podemos aplicar a lei penal porque vai considerar o crime praticado aqui. O artigo 6, marque isto, o artigo 6, quando ele fala da do lugar do crime, não é? ele fala assim: ó. considera-se o lugar do crime tanto onde ele pratica a conduta, bem como onde produz ou deveria produzir o resultado. Então, nós adotamos, anote aí, a teoria da ubiquidade ou teoria mista do tanto faz, tá certo? Então, o gabarito aí é letra C de coração, tudo bem? Agora e as outras ficam sujeitos à lei brasileira, embora cometidos no estrangeiro, independentemente de condições, os crimes praticados por brasileiro contra brasileiro. O oh, queridos, se o crime é praticado por brasileiro, o artigo 7 lá no inciso segundo, ele diz: ah, brasileiro danado, para que você que foi pra, praticar crime lá fora? Eu posso realmente aplicar a lei brasileira, mas vou ter condições. Vamos falar um pouquinho delas rapidinho, ó. Vem comigo. Quais são as condições, professora? Neste caso, o cara tem que voltar para o Brasil, tocar solo brasileiro. Tem que ser crime lá também onde ele praticou, certo? Então tem que ser crime lá onde ele praticou. Tem que voltar para tocar no nosso solo, não é? Aí, algum, alguns cuidados que nós temos que ter. Tem que ser possível a extradição embora a gente não extradite brasileiros, certo? E ele não pode ter recebido alguma extinção de punibilidade lá fora, porque daí neste caso nós não teremos o preenchimento cumulativo dos requisitos para que nós possamos aplicar a lei penal na nos casos de extraterritorialidade condicionada. Então, o que, que você não pode esquecer? Que nos casos de extraterritorialidade condicionada, eu preciso cumular, eu preciso somar as condições. Ausente uma das condições, eu não posso exercer a minha soberania, tá certo? Então, o gabarito aí da letra B tá errado. Lembrando, gente, que a gente tem é, os crimes praticados por brasileiros e a extraterritorialidade, ó, hipercondicionada. No caso da vítima também ser brasileira. Por quê? Porque se a vítima também é brasileira, além de preencher os requisitos cumulativos no parágrafo 2, ele também tem que preencher os requisitos do parágrafo terceiro. Então não pode ter sido pedida ou negada a extradição, tá vendo aí? Pegou o código? Grifou isso? E não pode ter tido aí, na verdade, é, negada, né? O pedido, a, re, a extradição, e não pode também. Não pode, não deve, né? Ter tido a requisição do ministro da Justiça, tá? E a letra A, o que, que tá errado, prof? Se a execução de um delito ocorrer em território nacional, mas o resultado ocorrer em território estrangeiro, aqui, ó, é correto afirmar que tal delito ocorreu em território nacional. Gabarito letra C. Próxima questão. Janaína está grávida de 10 semanas e deseja praticar um aborto. Ela descobre que está próximo à costa brasileira, mas em espaço, cuidado aqui, tá? Mas em espaço classificado como alto mar. E, e aqui, ó, vamos colocar. Ela está próxima à costa em alto mar. Eu preciso saber se esse alto mar, né, é terras Aliás, águas internacionais, né? Vamos ver o que ele tá falando. O um navio de uma ONG holandesa. Professora, por que você tá falando que se ele tá em alto mar, a gente tem é, águas internacionais? Aí eu preciso saber qual a nacionalidade do navio, tá bom? Eu não sei se cairia assim pra vocês, mas ela estava lá então a bordo. De um navio de uma ONG holandesa que viaja pelo mundo fornecendo informações contraceptivos e realizando abortos seguros em gestação de até 12 semanas até três meses no termo, nos termos da legislação holandesa. Para tanto, Janaína aluga uma embarcação privada, sai do Porto de Santos. Com destino ao navio da mencionada organização não governamental, que está ancorado, e aqui está, ó, aí ele fala pra gente esse alto mar, que está ancorado a 20 milhas da costa brasileira. Ali, de forma livre e consciente, Janaína realiza o abortamento na volta na volta, ao descer. Da embarcação alugada já em solo brasileiro, Janaína é presa pela Polícia Federal. Senhora, por que Polícia Federal não cai competência para vocês? Tá, mas quando ocorre dentro de aeronave e embarcação, é a Justiça Federal, seguindo a regra do artigo 109 da Constituição. Tá bom, a Polícia Federal então prende Janaína pela prática do delito de aborto, sendo certo. Que ela confessa toda a sua conduta. Nessa hipótese, assinale a alternativa correta. Letra A. Janaína pode ser responsabilizada pelo delito de aborto, hum, seguim, segundo a lei brasileira, pois a execução começou a se dar no território nacional, já que ela alugou um barco com essa finalidade. E aí, gente? Letra B. Janaína não praticou crime algum. O aborto foi cometido fora do território nacional, mais precisamente em território holandês, pois a embarcação holandesa estava em alto mar. Dessa forma, Janaína não pode ser responsabilizada pela lei penal brasileira, na hipótese. Deixa eu só falar aqui, um, só vocês tomarem um cuidadozinho, né? Letra C. Janaína alugou uma embarcação privada para dirigir-se até o navio da ONG e considera-se que o início da execução se deu em território nacional, portanto, a lei brasileira é aplicável e Janaína pode responder pelo delito de aborto. Letra D. Houve crime de aborto e Janaína poderá ser responsabilizada por ele mesmo tendo sido praticada a conduta a bordo de um navio privado de bandeira holandesa, pois como a embarcação é privada, aplica-se a lei brasileira. E letra E: como a embarcação é privada e estava em alto mar, vale a lei penal brasileira, razão pela qual Janaína poderá ser responsabilizada pelo delito de aborto, desde que a Holanda não resolva processá-la. Criminalmente pelo crime. Primeiro, primeiro, deixa eu pegar aqui para deixar na tela para vocês. Primeiro, ó. Lá em cima eu já falei alto mar, mas calma. É água internacional? Porque se é água internacional, não posso não é? aplicar em regra a lei brasileira. Por quê? Porque o navio era holandês. Aí aqui embaixo ele fala: 20 milhas. Considera-se território nacional a extensão, né? do mar aí até 12 milhas, até 12 milhas além mar nós temos a, a possibilidade, não é, de aplicar a lei penal brasileira, mas ele deixou claro aí, ó, a 20 milhas, portanto estamos diante, né, de águas internacionais e em regra prevalece a lei da bandeira do navio, que é a lei holandesa. Aqui duas coisas, eu vi que vocês acertaram bonitinho o gabarito, mas duas coisinhas rápidas, Professora, você falou que nós temos a extraterritorialidade. Ela é brasileira. Presta atenção comigo. Ela é brasileira, ela é brasileira, cometeu o um crime lá fora. Pode, pode ou poderia aplicar a lei brasileira? Até poderia. Mas aqui não vai poder. Por quê? Por quê? Eu já sei, você já, a gente já acertou o gabarito da letra B. Mas por que, que eu não vou poder aplicar a lei brasileira? Ela é brasileira, cometeu o crime, né? Como se fosse aí no estrangeiro e é. Eu não posso aqui aplicar a lei brasileira porque vai faltar condições também, né? Não é crime lá na Holanda, que é, o, é a lei da bandeira do navio. Então não, não preenchia para ser possível eventualmente ela ser processada, tem que ser crime lá onde ela praticou. Não é. Veja, é lícito. Mas tanto é que o, o navio faz isso, o navio é para isso, fazer abortamento. Razão pela qual não há falar em possibilidade de aplicação da lei, tá bom? Então vocês acertaram aí, mas só tomar um cuidado porque se preenche de as condições, ela é brasileira praticando crime lá fora. Tudo bem, gente? Tranquilo? Então, ó, Janaína pode ser responsabilizada. Veja aqui, já que cai consumação, não, não, ela não começou a usar, aqui ela fez a preparação, né? Então, ela não iniciou os atos de abortamento no território nacional. Por exemplo, se ele tivesse trazido, ela sei lá, ela tomou o remédio X e já estava tendo contração. Não, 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 isso não foi narrado no enunciado, tá? A letra B é B de bola. Eles gostam de um Bzinho, hein? B de bola, né? B de cora, B de belezura. Agora, C. Como Janaína alugou uma embarcação e se dirigiu, gente, isso são atos preparatórios, né? Então, se, nós vamos trabalhar aí algumas questões, a gente não tem início da execução. Para eu falar em, em início de execução, ela teria que ter iniciado esses atos de abortamento, certo? A letra D, houve crime, e Janaína poderá, uh, mesmo tendo sido praticada a bordo de um navio, por exemplo. Perceba a tela a D não, não é que tá errada, né? Porém, onde ela praticou não é crime, então eu não posso, né? É exterior, tá bom? E letra aí, como a embarcação é privada, vale a lei brasileira. Não, gente, vale esse alto mar aqui, ó, ultrapassa a nossa soberania, tá bom? E aí ele quis enganar, falando aí, ah, ele pegou um barco. Deixa eu aqui falar pra vocês. Sempre que tiver uma conduta antecedente, né, não vai esquecer qual era a finalidade. O que, que ela queria? Um exemplo, tá? Ah, ele pegou uma arma, ele comprou. Uma arma não, vamos falar uma faca. Ele comprou uma faca para matar Joana. Uhum. Ele desferiu os golpes na Joana? Não. Então, ele não iniciou o elemento, né, os atos que chegariam. A começar o elemento anímico pela qual a conduta que ele queria né, praticar começaria. Então, lembre-se sempre de fracionar as condutas, porque nem toda conduta praticada para o fim de vai ser considerada início de ato executório aqui, tá bom? Então, gabarito aí, letra B de belezura. Próxima questão na tela. Ricardo praticou. Próxima questão, estão comigo? Ricardo praticou. Delito previsto em lei penal temporária no dia 6 de agosto. Ó, eles gostam sim, hein, gente? Meu Deus! No dia 6 de agosto de 2014. E por tal crime foi denunciado no dia 29 de agosto de 2014. A denúncia foi recebida em 3 de setembro de 2014. Em audiência una de instrução e julgamento. Ocorrida em 7 de abril de 2015, a defesa de Ricardo sustentou a tese de abolício crimes e consequente hipótese de extinção de punibilidade de Ricardo ao argumento de que a lei que criminalizava a conduta teve vigência apenas de 5 de junho de 2012 até. 31 de dezembro de 2014. Nossa, gente, é difícil questão assim, hein? Você tá lá respondendo tantas questões, ainda tem que raciocinar, mas nós vamos vencer isso. Assim, na data da audiência, a conduta imputada ao réu já seria típica. Nesse sentido, assinale a alternativa correta, letra A. A defesa de Ricardo tem razão. De fato ocorreu abolicio crimes, motivo pelo qual a absolvição se impõe. É que aqui cobra também extinção de punibilidade, né? Provavelmente, na polícia do Ceará civil, cobrava extinção, tá? Então, mas aí não tem problema, a gente vai responder do mesmo jeito. Não é hipótese de abolicio crimes, mas na verdade uh, quer dizer, mas de verdadeira descriminalização o que impõe a absolvição pela extinção da punibilidade. Que mais? Letra C: não se trata de lei penal temporária, mas sim de lei penal excepcional, que perdurou durante enquanto duraram as circunstâncias excepcionais que determinaram a sua edição. Ela continuará a ser aplicada. Letra D: A defesa de Ricardo não está com a razão. Embora a sua hipótese de lei penal temporária, e tendo decorrido o período de sua duração, ela continuará a ser aplicada aos fatos ocorridos sob sua vigência. E letra E: Quer se trate de lei temporária, quer se trate de lei penal excepcional, a absolvição de Ricardo é medida que se impõe, pois a lei penal não retroage. Salvo em benefício do réu, como deve ocorrer na hipótese. Ô gente, qual é o gabarito aqui? <laughs> qual? Qual é o gabarito? Né? Fala aí pra mim, ó. Vamos só lembrar, se você prestou atenção. Deixa eu chamar aqui. Se você prestou atenção. Ô gente, pronto. Se você prestou atenção minimamente no que eu disse no comecinho. Falando de teoria, você já matava isso aqui. Por que, professora? Perceba que, olha aqui, ó, lei temporária. Lei temporária, lei intermitente, ela tem um prazo pré-estabelecido: ela vai durar da data X à data Y. As leis excepcionais, que também se desdobram de leis intermitentes, ela dura num, numa excepcionalidade. Ai, ah, o crime X vai durar enquanto houver pandemia, enquanto houver dengue, sei lá. Acabou aquele momento, por exemplo, pandêmico, acaba a vigência daquela norma excepcional, norma temporária. Enquanto durar aquele prazo, eu, ela tem vigência. Cessou aquele prazo, o danado cometeu o crime na vigência dela, eu aplico a norma. Portanto, aí você sabe que o gabarito é letra D de deu tudo certo, tá bom? Então, ele praticou, ó, só pra gente grifar, ele praticou no dia 6 de agosto, certo? E ele foi denunciado no dia 29 de agosto de 2014. Aí, o que aconteceu, ó? Qual que é o problema aqui? A norma vigorou de 5 de junho... Até 31 do 12. Só que, gente, ele praticou. Cadê minha, minha, minha caneta? Ele praticou ó, durante a vigência. Agora, se não fosse lei temporária, ah, aí seria benéfico, enfim. Mas não. ele falava que tinha prazo de duração. E ele praticou durante a vigência dela. Então, o artigo 3 já traz a resposta pra gente, tá bom? Agora, vamos só falar rapidinho porque que não são as outras. A defesa de Ricardo tem razão. Bom, aqui já não tem. Uh, não ocorreu abolício de criminis. Abolição criminosa, o fato criminoso deixa de ser considerado crime. E, perceba, não há falar em absolução, tá? Extinção de punibilidade, tá bom? Uh, poderia, dependendo do momento em que se argue, absolução sumária, tá? Mas absolução não. B, não é hipótese de abolício. Uh, veja, não é mesmo. <laughs> aqui tá certo. Mas de descriminalização, não perceba, perceba, era crime enquanto ela tinha vigência. Se ele praticou no momento dela, crime é, tá? Ou crime era. Se não se trata de lei penal temporária, bom, aqui se trata, você já tinha que arrancar, tá? E não é excepcional, porque a lei penal excepcional ela perdura durante uma situação, tá? Então, aquilo não era. Ele trouxe prazo, ó, de. de de duração da norma, certo? Letra D, de dado, a defesa não está com a razão. Embora pareça uma sentença, né? A defesa não tem razão. Embora seja hipótese de lei penal temporária, tendo decorrido o prazo de sua vigência, ela continuará a ser aplicada aos fatos que ocorreram sobre a sua vigência. E letra E, por que está que errada? Quer se trate de lei temporária, Quer se trate de lei excepcional, absolvição é medida que se impõe, pois a lei penal não retroage, salvo em benefício. Primeiro, que não é absolvição, é extinção de punibilidade, né? A não ser que fosse absolvição sumária, aí poderia, no 397. E não tem a ver com retroatividade, né, gente? Não tem a ver com retroatividade ou não, porque tinha vigência na época que ele praticou. Gabarito, letra D deu tudo certo. Próxima questão. Alexandre, nossa gente, vai gostar de, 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 de questão assim lá na China, não? Vamos que a gente vai. A gente tem um monte ainda aí, né, pra fazer. Mas nós já vamos terminar esse tema que eu acho que é uma predileção da sua banca, tá? Alexandre praticou o crime em 30 de 10 de 2019. Delito de furto com emprego de explosivo. Eita, Alexandre, por que, que você fez isso, danado? E por tal crime foi denunciado no dia 10 do 11 de 2019. Com o recebimento da inicial acusatória ocorrida no dia 10 do 11. Após a instrução, o Alexandre foi condenado. Na sentença, datada de 14 de dezembro de 2020, o juiz apontou hediondez do delito e levou isto a para fixar a pena. Perceba que isso, quando um crime ele é tido como hediondo, né? Nós temos uma, um, uma coisa mais, deixa eu voltar aqui a tela para mim. Nós temos uma inserção mais gravosa. Uh, se eu considero um crime como hediondo, não é? Nós temos óbices estabelecidos lá na lei 8072/90. Então, traz um prejuízo ao sujeito, tá bom? Então, dada essa consideração, voltemos aqui. Então, o juiz levou isso em consideração: falou, ó, oh, para, agora é hediondo, né? Pacote anticrime aí, a partir de janeiro de 2020, nós temos um, um pacote anticrime inserido. Então, atente-se a ele. Foi isso que o juiz colocou na sentença. Nessa hipótese. Assinale a opção correta. Letra A. <laughs> Ô, gente, vocês estão falando aí. Aí, que é CFGV. Igualinha que nem, né? Igualinha que nem. É, cuidado, tá? Não tem a ver com imprescritível, não, hein? Mas tem a ver, por exemplo, com inafiançabilidade. Tá bom? Ele é inafiançável, por exemplo. Uh, letra A. O juiz agiu corretamente ao ter considerado a hediondez do delito, pois, embora o caráter hediondo do delito tenha vindo após a conduta, não altera a tipificação do crime. Letra B. O juiz não poderia ter considerado a hediondez do delito, visto que a inserção do furto com emprego de explosivo na lei dos crimes hediondos ocorreu após a conduta do Alexandre. Letra C. O furto com o emprego de explosivo não é crime hediondo, mas apenas o roubo com o emprego de explosivo. Letra D. O juiz não agiu corretamente, mas o caráter hediondo do delito praticado por Alexandre poderá influenciar na execução da pena para fins de progressão. É, aqui tem. <laughs> Veja. A D também não é que tá errada, não, né? Enfim. É, pode, né? Enfim. Né? Por que que pode? Porque o 112... É que assim, essa letra D não tá errada? Não tá... Ela também tá certa, né? <laughs> Por quê? Porque se você for ver, quando o crime é hediondo... Influencia na progressão do regime, né? Tá bom? E letra E. O juiz... Agiu corretamente e, além disso, a hediondez do delito praticado por Alexandre também poderá é, influenciar na execução da pena para fins de progressão, por exemplo. É, ele não agiu, né, gente? Ele não agiu corretamente. Isso aqui é fato. Agora, o caráter hediondo do delito praticado por Alexandre poderá influenciar na execução da pena. Poderá? Poderá, né? Às vezes você fala, não, nem o caráter é, hediondo do delito praticado pode influenciar. No 112 lá, você observa que se é hediondo, né? É, agora, se não tem violência, não é? veja só, vem comigo, olha aqui. Por que que, essa, por que, que a banca talvez tenha considerado, né? Porque lá no artigo 66, depois você dá uma olhadinha lá, no artigo 76, é, 66... Da lei 7210 de 84, né, é, a gente tem situações onde o juiz da execução penal ele pode analisar se um fato é, é mais benéfico, né, se é um fato mais benéfico para o sujeito. Então, aqui essa letra D é, ela foi considerada errada, por quê? Porque olha lá, praticado uh, poderá influenciar na execução da, da pena, ele influencia, influencia, tá? Agora, só tem que tomar cuidado por que que tá errada. Porque não pode influenciar porque é prejudicial. Então, essa letra D, ela só ficou errada se eu levar em consideração o tempo em que ele pratica o crime. Por isso que ela fica errada. Dá para entender? Perceba que é o seguinte, ó. Por que, que essa letra D tá errada? Ó, quando ele praticou, não era hediondo, certo? Não era. Aí passa a ser aqui, ó, pior, concorda? Pior, piorou, vamos pôr uma carinha ruim. Veio essa lei aí e piora, certo? Aí o juiz sentencia falando, ah, é de ondo, ah, é Então, influencia sim, gente, porque é através da pena. Porém, o que que tá errado? Ele não poderia considerar aqui o hediondo, porque hediondo é pior. Então, não vai retroagir para alcançar fatos anteriores. Tudo bem? Por isso que a letra D foi considerada errada. Mas lembrem-se: se eu entendo que é hediondo, óbvio que influencia na execução da pena. Lá no artigo 112 isso influencia. Mas o problema é que eu não posso falar que ela está certa a ponto de influenciar, porque ele não poderia considerar o caráter hediondo aqui, entende? Por isso que está errado. Beleza? Entenderam aí? Espero que sim. Professora, voltando, ó. Então, a letra B, ó, é o certo, ele não pode considerar, por causa do tempo, tá bom? Tranquilo? Não pode. E aí, perceba, você tinha que interpretar que é ruim, né, gente, ó. <laughs> ó é pior para ele, tá certo? Então, gabarito aí, letra B de belezura. Olha lá, não altera a tipificação, presta atenção, gente, realmente não altera a tipificação. Continua lá sendo né, crime. Agora influencia porque piora a situação dele. Toda vez que piora a situação, não importa qual seja ela, eu não vou retroagir para alcançar fatos anteriores. Gabarito letra B de belezura, tá bom? Entendi? Entendido. Próxima questão. João foi preso. Essa daqui. Tem a ver com aplicação, né? tem a ver com tomar um cuidado aí, porque envolve. Eu não sei se poderia cair para vocês, mas eu quis colocar essa para a gente é, discutir né? essa questão do sinal né? de <laughs> internet, tá? João foi preso em flagrante por furto de sinal de TV a cabo. Sua conduta foi tipificada no delito descrito no artigo 155. Parágrafo 3 do Código Penal, em verbos, ou seja, é, tal como está descrito: subtrair para seu si ou para outrem, coisa alheia móvel. Equipara-se a coisa móvel a energia elétrica ou qualquer outra que tenha valor econômico. Neste sentido, levando em consideração o entendimento do STF, assinale a opção correta, letra A. A tipificação dada está equivocada, pois, com base no princípio da legalidade, é vedada a analogia em Malan partem. Letra B. A tipificação está correta, sendo possível analogia ao tipo penal descrito, de pois, onde há a mesma razão, deve haver a mesma disposição. Letra C. A tipificação dada está correta, aliás, está equivocada. A conduta de João é atípica. Não estando descrita no ordenamento jurídico. Letra D, a tipificação dada está equivocada, pois ainda incidirá a qualificadora de o crime ser cometido por meio de dispositivo eletrônico ou informático. Letra E, a tipificação dada está correta. O princípio da legalidade, <coughs> desculpe, princípio da legalidade foi respeitado, justamente a legalidade material que determina a observância da menção legislativa. E aí, qual que é o gabarito desta questão? Lembrem-se que ele está perguntando para o STF, né, gente? Concorda? Então o STF tem entendido que o sinal de TV a cabo não é energia. E não sendo energia, não equipararia. A coisa que eu possa carregar, a coisa móvel, concorda? Então, eu não posso equiparar o desvio de sinal a cabo a uma energia. Se eu não posso comparar a energia, ela não é equiparada a coisa móvel, tá bom? Então, eu não posso. Agora, cuidado, o que, que é analogia? lacuna. Ah, professora, eu não posso interpretar é, o, a, a extensão, a equiparação de coisa móvel e energia. Tal como está descrito no 155, parágrafo terceiro, não. Por quê? Porque nós temos uma legalidade estrita aqui, concorda? Então, eu não posso fazer, deixa eu aqui chamar a sua atenção, eu não posso fazer no direito penal analogia em malamparte. Eu não posso pegar um buraco deixado pelo legislador e fechar este buraco para autointegração da norma para prejudicá-lo. Tudo bem? Então, foi isso que a banca considerou. O entendimento aí trazido. Deixa eu, deixa eu voltar lá. O entendimento trazido pela, pelo STF, certo? Então, professora, qual é o gabarito? Se ele não pode ser equiparado, se ele não é equiparado, a tipificação está equivocada, né? Com base no princípio do que, gente? Da legalidade. Então, eu vedo. Ah, mas o STJ entende que é furto simples. Ah, pode ser, mas o STF não, tá bom? Então, gabarito, letra A de aprovado. Próxima questão. O princípio da bagatela ou insignificância. Aqui é mais aplicação da. É, até é aplicação da lei penal, mas tem mais a ver com o fato típico, tá? Mas vamos responder essa. O princípio da bagatela ou insignificância permite. O afastamento da tipicidade material do delito, desde que estejam reunidos alternativamente um dos seguintes requisitos: mínima ofensividade da conduta do agente, nenhuma periculosidade social da ação, reduzidíssimo grau de reprovabilidade da conduta, é, do comportamento, e inexpressividade. Da lesão jurídica provocada. Letra B. Estejam reunidos cumulativamente pelo menos dois dos seguintes requisitos: mínima ofensividade da conduta do agente, nenhuma periculosidade social da ação, reduzidíssimo grau de reprovabilidade do comportamento e inexpressividade da lesão jurídica provocada. Letra C. Estejam reunidos cumulativamente os seguintes requisitos mínima ofensividade da conduta nenhuma tipo por aqui nenhuma nenhuma ele fala ausência tá ausência de periculosidade social da ação reduzidíssimo grau de reprovabilidade do comportamento e inexpressividade da lesão jurídica provocada letra d estejam reunidos alternativamente pelo menos três dos seguintes requisitos mínima ofensividade da conduta Nenhuma periculosidade social da ação, reduzidíssimo grau de reprovabilidade do comportamento e inexpressividade da lesão jurídica provocada. E letra E, esteja evidente, além da primariedade do agente, a presença de um dos seguintes requisitos: mínima ofensividade, nenhuma periculosidade, reduzido grau e inexpressividade. Ô oh, gente, primeira coisa, vamos voltar ali, primeira coisa, anote aí no seu caderno desde logo. O princípio da bagatela, gente, afasta a tipicidade, não ilicitude, hein? Então, deixa eu chamar aqui uma tela rapidinho, não importa. Ô oh, Jesus, o que, que eu fiz, Brasil? Pera aí, voltar a tela. <laughs> Ai, eu tô num negócio diferente aqui. Ó, oh, fato... É porque esse aqui envolve a teoria do crime, mas também envolve aplicação, então eu pus aqui, tá? Uma coisa são os elementos do fato típico. Outra coisa é a antijuridicidade. Certo? Outra coisa é culpabilidade. Nós vamos no próximo bloco entrar nisso. Mas como essa questão está aqui envolve de alguma forma preceitos principiológicos, anote aí. O fato típico tem alguns elementos. Quais são eles? Tá? Conduta, resultado, nexo de causalidade e tipicidade. Professora, a tipicidade, em regra, a gente tem... Obviamente, eu até vou falar da conglobante aí, porque eu acho que é uma pergunta. Mas a tipicidade, ela desenvolve tipicidade material e formal. A tipicidade material afasta, né, deixa eu... Ai, perdi a tela, mas tudo bem. A tipicidade material tem relação com a bagatela. Por quê? Porque por mais que tenha uma conduta que esteja descrita no tipo penal, o nosso né, ordenamento vai deixar de punir porque é pequena. Então, ele está afirmando que exclui a tipicidade e não a ilicitude, tá bom? Mas não era essa a pergunta, porque ele está afirmando que exclui a tipicidade. Agora, qual é o gabarito? O gabarito dessa questão, que tá completaça, né? É a letra C, ó. Estejam reunidos. Eu tenho que ter requisito cumulativo, tá? Ó, não vai esquecer. Mínima ofensividade, né? Mínima ofensividade da conduta. Ausência de periculosidade. Maravilha, anota aí, tá? É... Ausência de periculosidade social na ação, reduzidíssimo grau de reprovabilidade e inexpressividade da lesão jurídica provocada, tá bom? Então a letra certa aí é a letra C de coração. Agora, professora, por que, que não é a letra D, ó? Aqui ficou errado. E a letra E ficou errado por causa da primariedade. Não exige em regra, tá bom? Deixa eu aqui chamar uh, mais uma vez a sua atenção. Nós vamos voltar a falar disso no próximo bloco, porque nós vamos falar de teoria do crime, mas já anota, não vai esquecer que alguns crimes não comportam a insignificância. Violência doméstica e familiar contra a mulher, é, crime, em regra, crimes contra a administração pública, embora excepcionalmente isso seja possível, tá? crimes contra a fé pública, crime de roubo, crimes que tenham violência e grave ameaça, em regra, não comportam a aplicação. Da bagatela, tá bom? Então, gabarito aí, letra C de coração. Vamos fechar isso aqui. Nos termos da lei, ninguém pode ser punido por fato que lei posterior. Cadê, gente? Nos termos da lei, ninguém pode ser punido por fato posterior que deixa de considerar crime. A este fenômeno nós denominamos de Abolício Crimes. Acerca do tema, assinale a alternativa correta. Letra A. Abolício Crimes. Criminaliza conduta antes tipificada pela lei penal. Não se trata, contudo, de hipótese de extinção de punibilidade, mas de novácio legis e melius, que deve retroagir a todos. Letra B. A abolício crimes descriminaliza conduta antes tipificada pela lei penal. Tem efeito, tem efeito de extinção de punibilidade. E retroage a todos, fazendo cessar os efeitos penais de eventual sentença condenatória. Os efeitos civis, contudo, permanecem. Letra C. A abolicio crimes descriminaliza conduta antes tipificada pela lei penal. Como se trata de novácio legis e melios, faz cessar todos os efeitos penais e civis de eventual sentença condenatória. Letra D, em hipótese de abolicio criminis, o indivíduo que porventura esteja cumprindo pena privativa de liberdade pelo delito, objeto da descriminalização da conduta, deverá ser imediatamente posto em liberdade. Todavia perderá sua primariedade. E letra, cuidado com essa D. E letra E, em hipótese de abolicio criminis, aquele que já cumpriu pena... Pelo delito, objeto da descriminalização, nada poderá aproveitar, pois sua extinção da punibilidade já se deu pelo efetivo cumprimento de sua pena. Vamos lá, ó, anote aí. o crimes, o fato criminoso deixa de existir. E, e a qualquer tempo eu posso pedir a extinção de punibilidade. Ainda que ele tenha. Uh, Cumprida essa pena, extinto, né, obviamente, a punibilidade e cumprido pena. Por quê, professora? Porque afasta os efeitos penais e extingue a punibilidade, certo? Tudo bem? Ah, professora, é, a letra E então tá certa? Veja só. Na abolição crimes, ele cumpriu a pena, né? Nada poderá aproveitar, pois sua extinção deu pelo efetivo cumprimento. Não. A extinção deu porque aquele fato criminoso deixa de existir, tá certo? Então o artigo, o artigo 2 fala: quando um fato criminoso deixa de existir, é como se ele não tivesse existido. Então, ainda que o cara, anote isso, ainda que o cara tenha cumprido pena, ainda que tenha transitado em julgado, eu vou pedir a extinção da punibilidade. Por quê? Principalmente porque afasta os efeitos penais. Então, se ele é reincidente, um exemplo, ele cometeu um crime em, sei lá, em 2015, cumpriu essa pena, extinguiu. Aí vem o Estado e fala: opa, esse, essa conduta não é mais crime, não. Aí ele comete um novo crime no prazo. É, é que não cai pra vocês a aplicação, não cai reincidência, mas ele comete um novo crime na sequência. Se eu não peço a extinção de punibilidade, ele vai ser considerado o quê? Reincidente. Então tem que pedir extinção ainda que ele tenha cumprido, ainda que tenha havido trânsito em julgado, quando o fato criminoso deixa de existir, tá bom? Então a letra E tá errada. Letra D: o indivíduo que esteja cumprindo pena deverá ser imediatamente posto em liberdade. Essa parte aqui tá certo. Agora perderá sua primariedade? Não, né? Aliás, que eu devolvo para ele é tudo, né, gente? Primariedade é efeito penal, né? A contrário, o ele é efeito penal. Beleza? A letra C, então, é o gabarito, né? Abolição crimes descriminaliza. Opa, peraí. Peraí, peraí, peraí. peraí. Opa. Descriminaliza. De, de, não, não, é, não é a letra C, não. Porque não é novácio Leges e Mélios, né? Então, a C está errada. Abolício crimes descriminaliza conduta antes tipificada. Sim. Aqui tá certo. Como se trata de Novácio Leges e Mélios. Não, né, gente? Não se trata de Novácio. Ele, na Novácio Leges e Mélios. É, é, deixa eu aqui te chamar a atenção. Nova, opa, novácio Leges e Mélios é diferente a Bolício. Abolício eu retiro o fato criminoso. Novácio Leges e Mélios, o que, que eu faço? Eu melhoro aquele fato, mas o fato não deixa de existir. Então, não faz cessar efeitos. novácio Lés e Mérios não faz cessar os efeitos. Eu melhoro a situação dele, o fato continua existindo, tá? Então não é a letra C, não. Letra B: abolício crimes eh, descriminaliza conduta antes tipificada pela lei penal. Tem como efeito e retroage, fazendo cessar. Esse aqui, ó, letra B. Os efeitos civis permanecem. De acordo com o artigo 2. Letra A, o aboliço criminis, descriminaliza condutas antes tipificada na lei penal. Não se trata, contudo, de extinção. É extinção de punibilidade, tá bom? Então, gabarito, letra B, de belezura. Última questão. Ah, vamos lá. Quase que eu caio aí, hein? Não, é letra é letra B de belezura, né? Concorda? Então, ele... Traz aí o gabarito letra B. Próxima questão. Levando em consideração a aplicação da lei penal no tempo, o Código Penal é categórico ao afirmar que, letra A, a punição por determinado fato deve prevalecer, mesmo se, posteriormente, o fato deixar de ser considerado crime, posto que a aplicação da lei penal leva em conta. A normativa vigente à época do fato. Presta atenção, hein? Letra B. A lei posterior, que de qualquer modo favorecer o agente, aplica-se a fatos anteriores, ainda que decididos por sentença condenatória transitada em julgado. Letra C. A lei posterior, que de qualquer modo favorecer o agente, desde que não reduza a pena combinada. Aplica-se a fatos anteriores, ainda que decididos por sentença condenatória transitada e julgado. Letra D. Ninguém pode ser punido por fato que lei posterior deixa de considerar crime, salvo com relação a crimes hediondos. E letra E. A lei penal não retroage em nenhuma hipótese, independentemente de ser benéfica ou não para o agente. Bom, essa aqui você já sabe, né? Nós fizemos tantas <laughs> que eu acho que você já vai gabaritar, ó. Ela retroage sim, quando for benéfica, certo? Letra D. É, ninguém pode ser punido, salvo com relação aos crimes de Jones, Não importa o crime aqui, certo? C. A lei posterior que de qualquer modo favorecerá o agente, desde que não reduza, não, querido, qualquer modo que favoreça, tá? Aplica-se a fatos anteriores no, de acordo com o artigo 2. Letra B. A lei posterior que de qualquer modo favorecer o agente. Aplica-se aos fatos anteriores, ainda que decididos por sentença. Bingo. B de bingo, né? <laughs> Quase caí, mas o tapete é do Aladim. <laughs> não, não, não vão cair, não. Lembra do nosso tapete, não escorrega. A gente voa. E letra A. Punição por determinado fato deve prevalecer, mesmo que fato deixar de ser considerado. Não, né, gente? Isso é aboliço crimes. Então, não vai se aplicar. Tá certo? Então, gabarito aí, letra B de belezura. E aí a gente fecha. Ah, deixa eu ver se fecha mesmo, que eu não sei. Ah, não, tem mais uma. Tem mais uma! É, tcharam, na tela aí pra vocês. Considerando o regramento na territorialidade penal para que o crime cometido no estrangeiro contra o presidente da república fique sujeito à lei brasileira, basta que o crime. Seja então praticado contra a vida ou a liberdade do presidente da república a bordo de uma aeronave estrangeira contra a vida ou o patrimônio do presidente da República por cidadão estrangeiro contra o patrimônio, a vida ou a liberdade do presidente. E aí, essa hein? Cuidado, hein? Isso aqui não pode errar. Acho que vem desse jeito aí pra vocês, tá? Quando é contra a vida do presidente da república e ele uh, sofre uh, alguma violação na sua vida e no na sua liberdade no estrangeiro, nós estamos diante da extraterritorialidade incondicionada, tá bom? Então, não preciso de nenhuma condição e isso tá lá no artigo 7, inciso 1, a linha A, perfeito? Então, agora sim, fechamos todas as questões. Batemos aí praticamente 10 questões, né? 10, 9 questões de aplicação da lei penal. Vamos continuar estudando os temas do seu edital. Eu espero vocês para a nossa próxima aula. Até lá. Tchau, tchau. Oiê! <laughs> Ó, nós vamos parar agora. Tá? Então, nós fizemos aí dez, nove questões, né? Dez questões de aplicação é, da lei penal. Aí o que, que nós vamos fazer? Nós vamos fazer dez questões, ó, de teoria do crime. Mas antes da gente entrar nas questões, eu vou estruturar com vocês, tá? E aí depois a gente tem cinco questões de tentativa e cinco questões de concurso de pessoas. Maravilha? Tudo certo aqui? <laughs> Agora é de verdade, né? Vocês não vão me abandonar, não, né? Hã? Tô aqui, ó. Fiz um plano todo B para dar esta aula para vocês e eu tenho certeza que vai cair alguma questão nestes moldes que falei para vocês. Por quê? Porque a banca Idecão <laughs> adora a aplicação da lei penal. Por isso que eu fiquei. Vamos lá, tá? Então, é, vai cair questão disso. Pode apostar, eu tô falando isso hoje, tá? Né? <laughs> Em plena quarta-feira, eu não sei que dia que é hoje, acho que é 17 de abril. plena quarta-feira, 17 de abril, vai cair questão de aplicação da lei penal. Como vai cair uma questão dessa, tá? Então, na hora que nós voltarmos, nós vamos estruturar a teoria do crime, pra você deixar bonitinho aí, e aí a gente vai responder questões um pouquinho mais rápido, tá bom? Tranquilo? Então, agora são 10 horas, 10 e 15, eu tô de volta no nosso bate-local, tá bom? Não me abandona. O que, que eu vou fazer agora? Encher a minha xícara de café com leite para voltar com o pique total para vocês, tá bom? Até já! <silence> ouvindo bem aí? Vamos? Cadê todo mundo? Ela só sabe os prazos. <laughs> Não, menina. Pois é. Eu falei: hoje é 17, hoje é 16. Já nem sei mais. Tô virada no giraia. Bora? Cadê todo mundo? Vamos? Vou colocar aqui na tela, já vou começar porque a gente tem muita coisa, bora que dá. Vou colocar na, na vinheta e começo, tá? Vamos! Muito bem, estamos de volta e agora nós vamos resolver questões da Banque Decam envolvendo teoria geral do crime, mas eu quero que você preste atenção porque nós vamos misturar, tá? Então são questões misturadas, tanto de fato típico quanto de anti quanto de culpabilidade. Certo? Antes de nós entrarmos nas questões propriamente ditas, vamos estruturar. Vocês estão comigo, né? Vamos estruturar o que, professora? O fato típico e também a antiricidade e a culpabilidade, tá certo? Então, olha só, dentro de um conceito, eu não vou dar aula disso, mas. Para você deixar estruturadinho aí, tá? Dentro do conceito analítico do crime, que prevalece, então, uma teoria tripartida, crime é fato típico, anti-jurídico, E culpável. Certo? Me perdoem aí a letra, mas a gente precisa estruturar. Então, dentro desse fato típico, professor, o que, que compõe o fato típico? Ó, conduta, nexo de causalidade, resultado. Resultado e tipicidade, certo? A ah, pessoa vai cair isso? Olha, caiu uma questão perguntando os elementos, sabe? Não sei, eu estou estruturando para você entender o conceito analítico, certo? O que mais aí? Depois nós temos um pouco de verde. O que, que é anti-jurídico? Todo fato típico ele é contrário ao nosso ordenamento. Ele só ele tem uma presunção de licitude. Eu só não vou ter essa contrariedade ao fato típico quando o danado agir abarcado por uma norma justificante, que são as excludentes, certo? Professora, todo fato típico é anti-jurídico. O que, que é essa culpabilidade? A culpabilidade é para saber se pode receber ou não pena. Tudo bem? Então, para que ele possa, vamos pôr de outra cor, para que ele possa receber pena, ele tem que ser, ó, imputável. Quem lembra disso? Nossa, tinha tanta coisa para eu escrever, eu fui lá no final. Imputabilidade. Eu tenho potencial, consciência,. Da ilicitude. Vou comprar uma caneta para escrever aqui, viu? E uma exigibilidade de conduta diversa, certo? Ah, professora, essa exigibilidade de conduta diversa, o que, que é isso? Tá? Eu não vou conseguir é, tirar a tela daqui, tá? Então, eu vou falando. Depois, quando eu terminar de falar, porque eu, da outra hora eu fui tirar a tela e eu perdi. Então, você printa aí. E por que, que você vai printar? Porque nós precisamos saber o que faz parte da conduta, certo? Nós precisamos saber o que faz parte dessa relação de causalidade para o resultado. Nós precisamos saber o que está dentro da tipicidade. E você tem que saber o que é uma norma justificante que afasta a ilicitude, afasta a antijuridicidade, tá certo? Ah, professor, então, por exemplo, ó, dolo e culpa tá na conduta, né? Então, se você sabe onde estão, por exemplo, conduta comissiva, conduta omissiva, tá onde? No fato típico. Tudo bem? Então, por exemplo, ele não agiu com dolo, não agiu com culpa, afasta a conduta. O fato é o quê? Atípico. Entende? Ah, professor, o danado agiu com dolo. Teve relação de causalidade para o resultado, é típica a conduta, mas ele agiu abarcado com uma legítima defesa. Hum, então exclui o que? A ilicitude, exclui a anti Ah não, o problema trouxe que o cara agiu com dolo, não tem uma norma justificante, mas ele tinha 17 anos. A ah, senhora, se ele tem 17 anos, ele é inimputável e aqui é agora... Printou a tela, eu vou chamar vocês aqui pra mim, tá? Olha só, feitas essas considerações, deixa eu te lembrar uma coisa: esses dias atrás eu acompanhei o um depoimento de quatro adoles três adolescentes e uma criança. Eles colocaram fogo é, numa gasolina. vocês jogam aí, vocês vão achar o, o caso no, no gotino na Record. Eles Ele jogou o, o fogo e pegou fogo numa oficina. Professora, mas você foi acompanhar a oitiva deles? Eles não foram apreendidos, né? Porque eles são menores de 18 anos. Por mais que eles tenham tido conduta, né? Colocaram fogo, eles não cometem crimes, eles cometem o quê? Ato infracional. Entende? Você está entendendo o que eu tô falando aqui ou não? Por quê? Porque eles são inimputáveis. Os menores de 18 anos. A senhora por que, que eles puseram fogo? Por quê? Eu que te pergunto por que, que põe fogo numa gasolina escorrendo, gente? Por que Brasil? Mas enfim. Não, não importa se eles sabiam ou se eles não sabiam. Porque para oferir a imputabilidade com relação à idade do agente, o nosso legislador, lá no artigo 27, ele leva em consideração o sistema biológico a idade por si só. Não importa se ele sabe ou se ele não sabe. O que ele faz na conduta, se ele se comporta de acordo com esse entendimento ou não. Tá me entendendo? Agora, a idade não é um único fator para a gente saber se ele vai receber pena. Ele tem que ter a idade, sim, ele tem que ter potencial consciência da ilicitude, porque às vezes ele pode errar. Ele pode errar, e cuidado aqui com o que eu tô falando. Para oferir o erro enquanto a questão ligada à culpabilidade, o erro é de proibição. No erro de proibição no artigo 21, o sujeito erra sobre elementos. Na verdade, não elementos, ele erra sobre o caráter ilícito do que ele faz. Certo? Conforme o artigo 21, erro de proibição. Agora, anote isso que eu vou falar, porque não tem questão disso, eu acho. Se ele erra sobre elementos que compõem o tipo penal, o erro é outro: erro de tipo. E aí nós vamos ter que alocar ou não na conduta, tá? Porque tem a ver com dolo. Tem a ver com culpa, segundo determina o artigo 20 do Código Penal. Beleza? A ah, professora, mas ele também não pode estar coagido. E agora presta atenção que eu vou falar e vou fechar isso aqui. Ele não pode estar coagido moralmente. Se ele tiver coagido moralmente de forma irresistível, eu não tenho culpabilidade. Por quê? Porque o Estado entende que, embora ele pudesse agir de forma diferente, ele não vai exigir. E aí, cuidado. Porque, se a coação é física, anota lá, faz a, escreve lá naquela sua anotação. Se a coação é física, irresistível, afasta a conduta. Tá bom? Vamos para as questões e nas questões nós vamos respondendo, acrescentando aí. Bora com tudo. Primeira questão na tela. Quanto às regras da, gerais do crime, o Código Penal nos apresenta as chamadas excludentes de licitude. Que precisam ser verificadas em todos os casos na forma da lei. Sobre o assunto, assinale a opção correta. Ah, deixa eu mudar a cor aqui. Assinale a opção correta. Letra A só antes um pouquinho aqui, só, só, só um pouquinho, tá? Peraí, cuidado ó! Excludente de licitude, nós temos tanto legalmente como também. Fora, né? O uh, que você está falando, professora? Cuidado, porque nós temos as excludentes de licitude legais, específicas, genéricas, mas nós temos também causas supralegais de excludentes de licitude. Como é o caso, por exemplo, do consentimento, tá? Então, cuidado. Mas aqui ele está perguntando daquelas que estão legalmente instituídas. Letra A. Pode alegar estar de necessidade quem tinha o dever legal de enfrentar o perigo. Letra B. Considera-se em estado de necessidade quem, usando dos meios moderados e necessários, repele injusta agressão atual ou iminente a direito seu ou de outrem. C. Considera-se também em legítima defesa o agente de segurança pública que repele injusta agressão ou, né, injusta, repele agressão ou risco de agressão à vítima mantida refém durante a prática de crimes. Letra D, entende-se em legítima defesa quem pratica o fato para salvar de perigo atual que não provocou por sua vontade, nem poderia de outro modo evitar direito próprio alheio, curso sacrifício, nas circunstâncias não era razoável exigir-se. Ô gente... Não vai esquecer, né? Isso aqui, ó, é. Opa! Isso aqui é estado de necessidade. O estado de necessidade também é uma excludente de licitude. Mas, professor, então a letra D está certa? Não. Por que não está? Porque o comando inicial, né? Embora seja uma excludente de licitude, não está em compasso, a gente não está de acordo com o restante da assertiva. Então, se ele tem um direito, ele resguarda esse direito violando o direito de outra pessoa, que também teria esse direito, nós teríamos estado de necessidade, tá bom? Letra C. Considera-se também em legítima defesa o agente de segurança que repele agressão ou risco de agressão a vítima mantida refém durante a prática delitiva. Opa, esse é o gabarito, né? Tá lá no artigo 25, no parágrafo único. Por que, que não é a letra B? Considera-se estágio de necessidade quem usando os meios moderados. O que, que é isso aqui? Legítima defesa. Nos moldes do artigo 25. Quem usa dos meios moderados, meios necessários para repelir uma injusta agressão é aquele que age com norma justificante de legítima defesa. Tá certo? Deixa eu aqui. É, chamar vocês ó quais são os requisitos da legítima defesa ele precisa ter uma injusta agressão contra si ou contra o terceiro para repelir essa injusta agressão ele usa dos meios moderados e necessários meios estes suficientes para parar a agressão agora professora, essa agressão tem tempo para acontecer se o cara recebeu um soco em faz 10 dias, Aí ele vai lá e dá outro soco no cara. Ele tá em legítima defesa? Não é. Porque também exige temporalidade. A gente tem tempo. Limite temporal para falar de legítima defesa. Qual é esse limite, professora? Na iminência de acontecer ou que esteja acontecendo. Tá bom? Então, a letra B não é. E letra A? Quem tem o dever legal de enfrentar o perigo, em regra, não pode alegar. Estado de necessidade, tá bom? Gabarito, letra C. Próxima questão. Com base no código penal, é correto afirmar que, letra A, salvo nos casos expressos em lei, ninguém pode ser punido por fato previsto como crime, senão quando o pratica culposamente. Letra B. É isento de pena, isso aqui, cuidado, hein? B, é isento de pena quem, por erro plenamente justificado pelas circunstâncias, supõe de fato uh, que, supõe situação de fato que, se existisse, tornaria a ação legítima. Contudo, nessas circunstâncias, se o erro derivar de culpa e existir previsão legal, o agente poderá ser responsabilizado por crime culposo. Letra C, o resultado que agrave especialmente a pena só responde o agente que o houver causado ao menos opa, dolosamente. Né? E letra D, ao reparar o dano é, provocado à vítima de crime de roubo após a consumação do crime. O agente poderá ter sua pena reduzida de 1 a dois terços. Vamos lá, ó! Eu vou tentar deixar aqui com a tela e eu vocês com vocês, tá? Letra D, professor. Por mais que seja teoria do crime, não é? às vezes a gente não consegue pegar só questões envolvendo fato típico, antigosidade e culpabilidade. Aqui envolve é, tentativa, você saber sobre tentativa abandonada, né? Cuidado. Que se a vítima de roubo, ó, a pessoa, o cara é autor do roubo, ele repara o dano, aí não fala nem quando né, também. Se ele repara o dano após a consumação do crime, cuidado, porque o artigo 16 até permite o arrependimento posterior, mas não pode ter violência ou grave ameaça. Já anote isso aí, tá? O arrependimento posterior. Ele pode reparar o dano, não é? Antes do recebimento é, da denúncia, portanto o crime se consumou. O arrependimento é posterior, acontece depois, não é? Porém há um óbice para os crimes que tenham sido feitos através de violência. Aí não vai comportar a diminuição de uma dos terços colocada lá no artigo 16, tá bom? Letra C, professora, essa letra C aí, ó, pelo resultado que agrava especialmente a pena, só responde o agente que houver causado ao menos culposamente. Onde que tá isso, professora? Crime préter doloso. Não se esqueça: a gente tem crimes dolosos. Quanto A conduta do agente: a gente tem crimes dolosos, crimes culposos e crimes préter certo? Se eu tenho um resultado que é agravado, esse resultado agravado na forma pré préterdolosa, pré tem que ser um resultado culposo. Exemplo clássico de crime é, pré o artigo 129, parágrafo terceiro, no código penal, né? ele tem intenção de lesionar. Mas acaba uh, ocasionando aí a morte do agente, tá? Então a letra C está errada. Letra B, vamos falar um pouquinho sobre essa letra B? Preciso falar com vocês, essa letra B é ele falar ah, é isento de pena quem por erro plenamente justificado. O que, que é isso daqui? Erro de proibição. Então o erro de proibição. O sujeito imagina uma situação, né? Que se essa situação exigisse, ele responderia. É, aliás, ele estaria isento. Como? O que, que você tá falando, professora? Deixa, deixa eu te chamar aqui. Erro de proibição, ele imagina assim, ó. Um exemplo, tá? Não tô dizendo que isso possa de fato ser é, pedido pro sujeito. O cara mora num lugar que ele não tem nenhum conhecimento, não tem televisão, não tem nenhum acesso a nada. Até vi uma reportagem dessa na Record outro dia. E aí ele se relaciona sexualmente com a sua filha de 12 anos, porque ele pensa que estupro é apenas quando ela não quer. E aí ele é preso. Aí ele fala assim: "Nossa, eu imaginei, né?" Eu, eu imaginei que eu pudesse sair com a menina. Para mim, estupro era só ah, quando a pessoa não quer pasmem. Isso aconteceu, tá? Não vou falar lugar depois vocês jogem na internet. Senhora, esse cara é possível que nós falemos que ele esteja em erro de proibição? O erro de proibição é ele. Interpreta erroneamente. É preciso levar em consideração as circunstâncias, podendo sim arguir para ele. Tudo bem? Então, isso é eu de previsão. Agora, preste atenção. Se ele não sabe a idade da menina, aí é diferente. Professora, por que, que é diferente? Porque se ele não sabe a idade e nem tinha como ele saber, a idade no crime de estupro é elementar para o tipo. Então, se ele se equivoca sobre elementos do tipo penal, quer seja porque ele desconhece, o quer seja porque ele não observa o dever de cautela para tal, ele pode ser responsabilizado culposamente de forma excepcional. Se o crime comportar há a possibilidade de punir na forma culposa, tal como determina o artigo 20 CAPT do Código Penal, tá bom? Então, quando envolve dolo e culpa a respeito dos elementos que constituem o tipo, marca no seu caderno. Nós estamos diante do erro de tipo. Quando envolve a interpretação errônea a respeito do que ele pode ou não fazer, porque ele pensa que pode, por exemplo, nós estamos diante do erro de proibição. Ele se equivoca, ele interpreta erroneamente. Por quê? Porque ninguém pode falar que desconhece a lei. Eu não posso chegar e falar assim: Ó, ah, eu não sei o que é estupro, mas você estava. Não, eu não sei, não posso. Por quê? Porque o erro, a ignorância sobre a, a norma penal é inexcusável. Tanto é que ele fala: ah, o desconhecimento da lei é inexcusável. Não posso falar que não sei o que é roubo. Mas eu posso interpretar erroneamente, conforme artigo 21, tá bom? Ou também como artigo 20, parágrafo 1. É, então, gabarito aí, letra B de belezura, certo? Professora, a, é a letra A? Cuidado, né? Porque lá no artigo 18, e aí já aproveito pra falar de dó e culpa, né? Lá no artigo 18, o que, que ele fala? Né? É, nós temos a possibilidade... Deixa eu só fazer um parênteses, tá? Essa letra B, a gente fala né, de discriminante putativa. Quando ele imagina que ele tá diante de uma situação. Então, uma coisa é ele pensar que pode. Outra coisa é ele imaginar que está diante de uma situação abarcada por um excludente. Deixa eu só chamar de volta aqui sua atenção, ó, oh, vem comigo. Só fazer um pequeno registro. É, ele fala assim, ah, eu posso sair... Olha a diferença. Ah, eu posso sair com uma menina de 13 anos. Ela já tem experiência, o pai dela deixou, então eu posso imaginar é, que ele tá errando a proibição. Agora, toma cuidado, porque outra coisa bem distinta... É um exemplo aqui que eu vou dar de discriminante putativa. O cara põe a mão na cintura, eu te, eu, ele é meu desafeto. Quem já viu pergunta disso? Ele é meu desafeto, eu penso que ele tá armado e eu atiro. Então, neste caso, nós estamos diante do, de um erro, né? De uma discriminante aí putativa, tá bom? Então, erro de proibição e discriminante putativa. E a letra a tá errada por quê, prof, pra gente sair disso? Salvo. Os casos expressos em lei, ninguém pode ser punido por fato que, que é previsto como crime, senão quando pratica o que, gente? Culposamente? Não, né? A regra aqui. Oh, meu Deus, peraí. A regra aqui é de que ele pratique, ao menos a título de dolo. Por quê? Porque excepcionalmente a culpa será punida. Aliás, aliás, que vão falar um pouquinho aí sobre dolo e culpa, tá? Professor, a culpa é excepcional? Anote aí no seu caderno. A culpa ela é excepcional. Não são todas as figuras típicas que punirão a título de culpa. Mas todas as condutas punem a título de dolo, em regra. Certo? Inclusive, isso se desdobra do princípio da culpabilidade. Eu só posso punir alguém aqui no direito penal se ao menos ele agiu com o quê, gente? Com dolo, tá bom? Por quê? Porque a culpa é excepcional. Ah, então eu posso punir furto culposo? Não. Não tem furto culposo. Foi sem querer que eu não observei o dever de cuidado, não. Ah, mas eu tenho receptação culposa? Tenho. Senhora, por que, que eu tenho receptação culposa? Porque o tipo penal descreve esta possibilidade excepcional de punir, tá bom? Então, gabarito aí, letra B. De belezura. Próxima questão. À luz das disposições trazidas pelo Código Penal a respeito do poder punitivo, é correto afirmar. Aqui é tentativa, tá? Mas vamos responder, não tem problema nenhum. Eu ia deslocá-la para o, o tópico que só trata da tentativa, mas vamos responder ela aqui. Não se pune a tentativa quando por ineficácia absoluta do meio. Ou por absoluta impropriedade do objeto, é impossível consumar-se o crime. Trata-se de crime impossível. Letra B, não se pune à tentativa quando, por ineficácia absoluta ou relativa do meio, ou por absoluta impropriedade do objeto, é impossível consumar-se o crime. Na hipótese, teremos crime impossível previsível. Letra C. Não se pune a tentativa quando, por ineficácia absoluta do meio ou por absoluta ou relativa impropriedade do objeto, é impossível consumar-se o crime. Nessa hipótese, teremos crime tentado. E letra D. Não se pune a tentativa quando, por ineficácia absoluta do meio ou por absoluta impropriedade do objeto, é impossível consumar-se o crime. Cuida-se então de crime tentado. Olha só, até aqui tá certo, né? Mas não é crime tentado, porque ele vai dizer que nem tentativa foi. Você sabe por que que não é? Porque eu não consigo violar o bem jurídico. Ô gente, para que nós possamos falar em infração penal, tem ou que conseguir violar o bem jurídico protegido ou trazer ameaça a este bem que é juridicamente protegido aqui no direito penal. Se eu não consigo, pelo meio ou pelo objeto que eu utilizo, violar este bem jurídico porque ele já está violado, não posso falar em tentativa, hein? Aquela, aqueles exemplos que são clássicos. A pessoa já está morta e eu quero matar. Cuidado, hein, gente? Cuidado. Porque se a pessoa já está morta, que nem vocês viram o vídeo, não sei se vocês viram, se vocês não viram, não vejam, porque é, é horrível. Uma mulher levou o tio. Ontem a uma agência bancária para fazer um empréstimo e segundo parece ele já estava em óbito, né? Ah, a professora é, cuidado tá porque ali ela não fez, ela fez, ela pode ter feito vilipendio ao, ao cadáver e aí vai apurar se é, foi estelionato, enfim, qual foi a conduta patrimonial que ela queria praticar. Mas perceba com relação ao tio não tem é ele já estava morto. Aí ela tá alegando que não, que ele morreu no caminho, né? Aí eu já não sei porque aí é a perícia que vai constatar a, a data, o horário do óbito, enfim. Mas o que eu quero dizer para vocês, que eu preciso analisar se o bem jurídico protegido diante da vontade do agente já está violado. Porque se ele já está violado, ah, ele quer matar uma pessoa que já tá morta, não tem como. Certo? Porque não tem como, porque é absolutamente Uh, inapropriado, não vai conseguir. Então, o crime impossível, anota no seu caderno. Eu não vou punir nem a tentativa, porque para punir a tentativa, eu tenho que ter início de ato executório que consiga ser dirigido para aquele bem jurídico protegido, tá bom? Então, qual é o gabarito aí? Nossa, gente, eu não vou nem comentar para não. Vocês viram, né? Enfim, ah lá, saiu uma reportagem falando que ele estava duas horas morto. Eu acho que é assim, não sou perita. Mas me pareceu que ele estava não há muito tempo mesmo, porque ele ainda estava mexendo, né? Porque ele fica com rigidez, né? Mas enfim, vamos voltar aqui. Vamos, meu Deus! Então, professora, a letra D é, tá errada, né? A letra C não se pune a tentativa. Relativa não. Se for relativo, pune. Tem que ser ineficácia absoluta, de maneira que eu não possa, de fato, violar aquele bem jurídico. Protegido, tá bom? Letra B, não se pune a tentativa, a relativa ficou errado. Letra A, o gabarito, nos moldes do artigo 17, certo? Próxima questão na tela. Nossa, vambora, vambora. Consideradas as disposições do Código Penal, é correto afirmar que o estado de necessidade pode ser. Nossa, vocês viram que ele adora essa, essa letra A, né? Pode ser alegado por quem tem o dever legal de enfrentar o perigo. Letra B, ao atuar, isso aqui você não pode errar, ao atuar sob o manto, sob o amparo de uma excludente de ilicitude, o agente não pratica crime. Letra C: o estrito cumprimento do dever legal exclui a tipicidade derivada. E letra D, a legítima defesa afasta a culpabilidade, isentando o agente de pena em abstrato. Professora, isso aqui se você pegou só aquela tabelinha, você já consegue responder, né? Vamos de baixo para cima. É, a legítima defesa é causa que afasta o quê, gente? Me diga aí. É ilicitude, né? Concorda? a ilicitude e veja não isenta de pena afasta o crime culpabilidade isenta de pena mas a legítima defesa não afasta a culpabilidade eu acho que vem uma questão nesses modos para vocês tá o estrito cumprimento do dever legal afasta a ilicitude ele não afasta a tipicidade a tipicidade é a composição do tipo penal entende tipo fundamental. Por exemplo, qualificadora, né? enfim, né? Então forma qualificada, tá? Então, o ensino é dever legal, afasta o que? A ilicitude. Letra B: ao atuar, o agente não pratica crime, exato. Para praticar crime, o fato tem que ser típico e antijurídico. Se ele não é antijurídico, porque o sujeito agiu abarcado com uma norma justificante, que aconteceu aqui? Eu vou afastar a ilicitude, tá bom? E você já sabe que eu não posso, se eu tiver o dever legal de enfrentar o perigo, eu não posso arguir está de necessidade. Aonde que tá isso? Lá no artigo 29, parágrafo 1º, gabarito, letra B de belezura. Próxima questão, agora aqui nós vamos ter que estudar um pouquinho, tá? Tudo bem? Aqui nós vamos ter que estudar um pouquinho. Acerca da causalidade... A luz do código penal é correta afirmar que letra A. Considera-se causa, a ação ou omissão sem a qual o resultado atípico teria ocorrido. Letra B. Foi adotada como regra a teoria da causalidade adequada. Sintética. Letra B, a causa. Relativamente independente, superveniente, não exclui a imputação quando por si só deu origem ao resultado temperado. E letra D, o resultado que depende da existência do crime somente é imputado a quem lhe deu causa. Professora, esta questão exigia do candidato. O conhecimento a respeito de um dos elementos estratificados do crime, em especial da conduta, que é a relação de causalidade. Você vai pegar o artigo 13, nós vamos falar aqui duas coisinhas, tá? Duas ou três. Eu só posso, então, às vezes a pessoa, vai, um exemplo, a pessoa praticou uma conduta, essa conduta é dolosa, é, tá lá no ordenamento que ele vai punir essa conduta, mas a conduta não deu causa para o resultado. Então você marca no seu caderno e vai acabar, eu já vou acabar dando a resposta, né? Eu só posso imputar um resultado para alguém se se alguém deu causa. Professora, mas o que é causa? Aí é outra coisa. Então você já sabe qual é o gabarito aqui, certo? O resultado de que depende a existência do crime só é imputável a quem lhe der causa. Professor, o que, que é causa? A conduta sem a qual o resultado não ocorre. Vamos fazer aqui. Veja comigo. Então, imagine, eu tenho uma conduta. Certo? Eu tenho um resultado. Qual que é a conduta? Oh, presta atenção. O A atira no B. Quem lembra dessa aula de teoria? O A atira no B e o B morre. Pergunto pra você e pra vocês. O A pode vai responder pelo resultado? Me responde aí. Sim ou não? O A atirou no B, o B morre. É a pergunta que eu estou fazendo. O A responde pela morte? B morre. Pergunto. O A responde? Me responda aí. Enquanto eu não responder, eu não vou sair daqui. O A pode ser responsabilizado? Ah, então tá bom. Então você entendeu. Então entendeu? Então eu só posso imputar este resultado para quem deu causa. O a deu causa? Deu, porque ele atirou. Então a conduta dele foi imprescindível para a morte. Nós utilizamos a teoria da condício, condício, sine qua non. Ou, você vai anotar aí. A teoria da equivalência dos antecedentes causais. O que, que é isso, professora? Eu pego a conduta, vejo se a conduta dele produziu o resultado. Se produziu, queridos, ele responde. Isso está lá no artigo 13, no caput. Só que aí você só tem que tomar um cuidado, porque neste exemplo que citei para vocês, não tem nenhuma interferência. Se tiver interferência, aí vai dar um, um pouquinho de raciocínio. Não, não me lembro de ter colocado pergunta do Idecão né? <laughs> com interferência. Mas cuidado com as com causas. Não vou dar aula disso, aqui é aula de, de questões, tá? Mas cuidado que as com elas interferem nesse resultado. E aí eu preciso ver se elas sozinhas. Absor. Se elas sozinha produzem esse resultado ou se elas vão se unir à minha conduta, certo? Eu não vou conseguir chamar na tela aqui porque é só minha tela branca. Mas, certo? Vem comigo, cuidado porque se essa interferência sozinha produz o resultado eu não respondo pelo resultado. Eu só respondo pelo que eu fiz. Agora, se essa interferência eu Vou ter que analisar essa daqui, ó, relativa. Deixa eu ver se eu consigo... Ah, já perdi a tela. Tudo bem. Você tem anotado aí? Se ela é relativa, cuidado. Porque eu vou ter que analisar, pego a conduta, pego a interferência junto. As duas produzir o resultado, um então, você responde. Então vou dar aqui dois exemplos a gente sai disso, tá? Imagine que o A queira matar o B, e o B toma um veneno e encontra com o A. O A dá um soco, soca, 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 ou dá um tiro, enfim. E a perícia constata que o B morreu envenenado. O A matou o B? Não, né? Concorda? Ele morreu por uma causa, ó, uma interferência que ela sozinha deu causa para o resultado, certo? Ah, professora, mas eu tenho que analisar que ele lesionou. Aí eu vou analisar a causalidade da minha conduta, certo? Ah, professora, mas e se ele? Agora presta atenção aqui, tá bom? E se ele soca o B, machuca o B, machuca o B, machuca o B? Aí alguém chama, ele queria lesionar mesmo. Aí alguém, só que ele queria matar. Aí alguém chama uma ambulância, o B, essa você já viu. O B vai para o hospital e o hospital tem uma chuva muito forte e alaga, inunda o hospital e ele morre afogado. E aí? O A levou o B até o hospital, mas ele não matou em desdobramento da conduta, concorda? Então, nesse caso, eu tenho uma interferência, mas o que causou foi uma situação superveniente, posteriormente, à conduta do A. E aí, neste caso, o artigo 13, parágrafo, primeiro diz assim: hum, se, a, se eu contribuo para um resultado, mas eu não faço que esse resultado aconteça diretamente, porque ele acontece com uma circunstância posterior imprevisível, Alagou, pegou fogo, acabou a energia, enfim, que não é um desdobramento normal da minha conduta, eu não posso responder por este resultado, mas eu vou responder por aquilo que eu causei. Então, neste caso, nós temos a teoria da causalidade adequada, conforme está descrito lá no artigo 13, parágrafo 1, tá certo? Então, aqui, ó, nós temos. Ai, meu Deus, tomei um remédio, o nariz tá... Aí aqui nós temos já o gabarito, certo? Que é a letra D, professora. Por que, que a letra C tá errada? Uai, tá errada porque a superveniência de causa relativamente independente exclui a imputação, certo? Exclui a imputação. Se ela der o resultado. Agora, cuidado, tá? Porque ele responde pelos fatos anteriores, como é o exemplo que eu acabei de dar. Levei a pessoa até o hospital, ela morre de outra situação, rompe a relação, mas eu respondo por aquilo que eu fiz, tá bom? Em regra, a teoria adotada é da condição sine qua non ou teoria da equivalência dos. Antecedentes causais. A teoria da causalidade adequada é uma exceção. E letra A, considera-se causa, ação, a omissão sem a qual o resultado atípico? Não, né, gente? Sem o qual o resultado teria ocorrido. Gabarito, letra D. Próxima questão na tela para vocês. Acerca do dolo e culpa no âmbito penal. Analise os itens abaixo. Um, o crime pré doloso é aquele em que o agente age com o chamado dolo culposo. Dolo culposo? Meu Deus, dolo culposo. Não? Dois, pelo resultado que agrave especialmente a pena, só responde o agente que houver causado, aqui você já sabe, né? Ao menos culposamente. Três, a depender do nexo de causalidade, se o agente der causa ao resultado por imperícia, é possível que o crime seja doloso ou culposo. E aí, você já sabe. Qual que é o certo aqui? Ó, o crime doloso é aquele em que o agente age com o chamado dolo culposo? Não, né, gente? Ele tem dolo no antecedente e culpa no consequente, concorda? Então não tem isso: dolo culposo. Ou é dolo ou é culpa. Embora possa ser préter doloso. Ele tem dolo no antecedente e culpa no consequente, certo? Tranquilo? Agora o 2 está certo, né? Ó, oh, 19, a gente já tinha falado sobre isso anteriormente, é crime agravado pelo resultado, crime pré-terdoloso. E, a depender do nexo de causalidade, se o agente der causa ao resultado por imperícia, o oh, gente, se ele dá causa por imperícia, ele é o que gente? Imperícia, imprudência ou negligência, ele é um crime o quê? Me diga aí. Ele é um crime o quê? Culposo, certo? Então, a dor está certa, apenas a dor está certa. Gabarito, letra B. Próxima questão. Vinícius sofre de sonambulismo desde pequeno. Certa noite, durante o sono, Vinícius, em estado de inconsciência, se levanta e se dirige até o escritório, meu pai e meu irmão, se dirige, sonâmbulo, é, se dirige até o escritório da sua casa e pega uma tesoura na gaveta. Nesse momento, sua esposa toca em seu ombro para levá-lo de volta à cama, ocasião em que Vinícius, ainda sonâmbulo, se vira e desfere cinco golpes com a tesoura em sua esposa, na altura do abdômen. Eu tô lembrando de vocês porque assim é um tal de querer ser banca FGV, né, gente? Eu gosto, né? Ato contínuo, Vinícius retorna para o quarto e continua seu sono enquanto sua esposa cai e morre em virtude da perda de sangue. Nessa hipótese, é correto afirmar que, letra A, Vinícius deve responder por um homicídio culposo, ele deve responder por um homicídio doloso praticado com dolo eventual. C. Não praticou o crime, pois o estado de inconsciência exclui, cuidado aqui, a culpabilidade, por inexigibilidade de conduta diversa. Letra D. Não praticou o crime, pois o estado de inconsciência exclui a conduta, por ausência de voluntariedade do movimento. E letra E. Deve responder por delito de homicídio préter doloso. E aí? Oh, gente, o estado de consciência, ele exclui a voluntariedade. Por quê? Porque ele não faz um ato raciocinando. Ele não faz um ato por ele mesmo, certo? Então, põe aí, ele não tem capacidade psíquica. Aqui seria a mesma coisa que eu punir, por exemplo, um cachorro. Nós precisamos ter capacidade de pensar, de raciocinar, tá certo? Então, hipnose, por exemplo, enfim, ele não, ele não age com voluntariedade. Então, tem que tomar cuidado, porque uma coisa é ele não ter o conhecimento, é, saber se comportar de acordo com esse entendimento. Outra coisa, é ele não ter nem a hipótese de conseguir saber se ele quer ou se ele não quer, entende? Porque daí nós temos a ausência da própria conduta. Por quê? Deixa eu chamar aqui sua atenção. Porque a voluntariedade. Anote aí. O que, que faz parte da conduta? A ação ou omissão, voluntária e consciente, dolosa ou culposa, objetivando um fim. Então, o ato voluntário tem que ser feito aquele livre e desembaraçado. Tanto é verdade que se alguém pega na minha mão, lembra disso? Se alguém pega na minha mão. Um, um outro exemplo disso aqui, que, que é muito similar que a doutrina traz, é, eu não sei se vocês já passaram por esse teste, antigamente eles batiam um martelinho. E a gente chutava, tá? E se esse chute pegasse em lugares e machucasse o médico, por exemplo, não poderia responder. Por que não, senhora? Porque afasta de alguma maneira a voluntariedade, tá? Então, a gente tem outras formas de afastar de igual forma a voluntariedade. Então, o gabarito aí é letra D. De deu tudo certo, tá? Como eu falei, não afasta a culpabilidade, afasta a própria conduta. Então, se afasta conduta, o fato é o quê? A típico, certo? Professora, ele não vai responder, né? Então. Ah, mas ele não observou. Gente, ele não tinha. Ele não conseguia raciocinar. Ele não pôde ter antivisão do resultado, né? Para falar de culpa, tá certo? Gabarito aí. Letra D de deu tudo certo. Próxima questão na tela para vocês. Segundo a teoria tripartida ou tripartite ou tripartite de, né? enfim, tem tripartida que é a majoritariamente adotada, o delito é composto de fato típico, ilícito e culpabilidade. Essa aqui você não pode errar, hein? São elementos do fato típico, letra A: tipicidade, ilicitude, imputabilidade, conduta dolosa ou culposa, ausência de situações justificantes. E imputabilidade. Letra C. Conduta dolosa ou culposa. Resultado, nexo causal. E tipicidade. Letra D. Tipicidade, ausência de situações justificantes e culpabilidade. E letra E. Tipicidade formal, tipicidade material, ausência de situações justificantes e imputabilidade. Ele sabe, né? A imputabilidade, cuidado, ela é um elemento né, da culpabilidade, a tipicidade formal e material é elemento da conduta, certo? Agora, a ausência de situação justificante tá no âmbito né, da ilicitude, embora tenha quem entenda que também faça parte da tipicidade, tá? Elementos que integram um tipo penal. Agora, essa questão, ela ficou é, é, te, querendo te cobrar o seguinte: cuidado, ó. Ele tá perguntando fato típico, não elementos do crime. Tá entendendo aqui que eu tô falando? Vocês estão comigo? Ele não tá perguntando elementos do crime, porque senão todas estariam certas. Concorda? Ele tá perguntando o que faz parte do fato típico: conduta, resultado, e tipicidade. Gabarito, letra C. Próxima questão. João e José desejam, uma, todo mundo entendeu essa, né? João e José desejam a morte de Joaquim. E ambos, aqui é meio concurso de pessoas, tá? Mas eu vou responder mesmo assim. E ambos, em ocasiões distintas, mas próximas no tempo, sem qualquer conhecimento da intenção do outro ajuste ou mesmo combinação prévia, atiram contra a vítima. Joaquim morre em decorrência de um dos tiros. O outro, conforme exame pericial feito, atingiu a vítima somente de raspão. Todavia, mesmo com a perícia, não restou verificada a autoria do tiro que atingiu mortalmente Joaquim. Senhora, por que você colocou essa aqui? Essa aqui dá pra gente responder... É, com tentativa e consumação, né? Dá pra gente entender a questão do elemento anímico e dá pra responder em concurso de pessoas também, tá? Então, ele tá falando que eles os dois queriam matar o Joaquim e eles não tinham unidade de desígnios, eles não estavam juntos, eles não tinham um conluio entre si e eles atiram ao mesmo tempo e o Joaquim morreu, ele tá falando o Joaquim morre como que eu vou imputar? Como que vai ficar a responsabilização deles aqui? Então, ele está perguntando. O João e José respondem pelo delito de homicídio doloso na forma tentada com a incidência de concurso de pessoas. Letra B. Responde por homicídio doloso consumado sem a incidência do concurso de pessoas. C. Responde por homicídio doloso na modalidade tentada sem a incidência do concurso de pessoas. Letra D. Responde por homicídio doloso consumado, sem a incidência do concurso de pessoas. E letra E. Responde por homicídio culposo, sem a incidência do concurso de pessoas. Como que chama isso aqui? Cuidado. Nós, já anota aí, tá? Nós temos autori, autoria autoria colateral e a autoria incerta, ok? Vocês estão comigo, professora? A autoria colateral. Percebam que tanto na colateral quanto na incerta eles não têm unidade de signos, eles não estão juntos, tá? Na colateral é o seguinte, os dois atiram, eles atingem o alvo, mas a perícia consegue constatar o tiro que matou. Se a perícia consegue constatar o crime, né, o tiro que matou o tiro que pegou, homicídio consumado. E aquele que não pegou, homicídio tentado. Só que aqui era hipótese de autoria incerta. Por que autoria incerta, professora? Porque não sabe que tiro pegou. Então você anote aí, tá? Se não sabe que tiro pegou, nós estamos diante do quem, gente? De, eu tenho que imputar o menos tentativa para os dois. Porque a dúvida favorece o danado aqui, certo? Então, qual que é o gabarito, professora? Homicídio doloso na forma tentada e não incide o concurso de pessoas. Professora, por que, que não incide o concurso de pessoas? Porque olha aqui, ó. Eles não combinaram, não tinha ajuste, não tinha nada. Não combinaram, não conversaram. A única coisa é que eles queriam a mesma né? Eles tinham o mesmo alvo, tá certo? Então, neste caso, nós temos a modalidade tentada. Agora, cuidado! Por que, que é tentada para os dois? Porque eu não sei qual quem, quem que conseguiu matar. Eu não posso imputar consumado para os dois, porque não foram os dois que mataram o cara. Concorda? Agora, se a perícia tivesse constatado, né? Se a perícia tivesse constatado qual tiro que matou, aí seria consumado para o que matou e tentativa para o que não, tá bom? Tranquilo? Gostaram dessa? Também gostei. Então, cuidado aí. Ah, professora, para os dois responderem, uh, e se os dois tivessem com e unidade de desígnios? Aí, os dois responderiam por homicídio doloso consumado, tá bom? Gabarito então, letra C. De coração. Questão mar o quê? maravilhosa, né? Próxima questão na tela para vocês. Maria e João emanciparam um filho Gabriel, de 17 anos, por, por considerarem-no bastante maduro para a idade. Gabriel, por sua vez, objetivando economizar dinheiro, adquire um aparelho de telefone de última geração do amigo Lucas, que tem 18 anos, por 100 reais, sabendo que o objeto é produto de crime. Nessa hipótese. Assinale a alternativa correta. Letra A. Gabriel, por ser emancipado, responde por crime de receptação. B. A emancipação de Gabriel não impedirá sua responsabilização na seara é, criminal devendo ser processado pelo delito de receptação. Cuidado aqui, tá? É, C Gabriel, mesmo emancipado, não responderá pelo crime de receptação. Letra D. A emancipação de Gabriel impedirá a responsabilização por ato infracional análogo ao delito de receptação. Letra E. Gabriel não praticou conduta penalmente relevante. Seu amigo Lucas é o único que responderá por delito de contrabando. Ô, gente, aqui, veja, né? É, o Lucas. Olha lá, nem é contrabando, não, é, não sei, ele não fala aqui. Ó, deixa eu ver. Não é o celular, não é contrabando, né? O celular pode ser comerciado, então aqui tá estaria errado também. Agora, cuidado que a emancipação, gente, tem a ver com a questão ligada a efeitos civis, tá? Então a pessoa emancipa para poder ter empresa, para poder casar, mas a menoridade penal não é a mesma. Que é a maioridade civil, tá bom? Então, dada essa consideração, você já sabe aí qual é o gabarito. Gabriel, mesmo emancipado, não vai responder pelo crime. Por quê? Porque ele é menor de 18 anos, tá bom? Aí, se for o caso, ele responderá por ato infracional lá no, na Lei 8069-90. Próxima questão, vamos avançar aí porque a gente tem muita questão ainda, hein? Bora lá! Rita é trabalhadora rural no interior do Nordeste Brasileiro e, já sendo mãe solo de três filhos, cadê a Rita? É, todos menores de seis anos, um deles portador de microcefalia, ela descobre que está grávida pela quarta vez, não bastasse isso? Rita descobre que o bebê também é portador de microcefalia. Desesperada, pois já, vi, já vive abaixo da linha da pobreza, Rita percebe é, que não terá como sustentar e dar atenção para é, a necessária, né, atenção necessária a outra criança que vai nascer, razão pela qual Pratica um aborto. Cuidado, né? Hum, sei não, viu? Letra A. Rita agiu no exercício regular de um direito, uh, o que exclui a conduta, a ilicitude da conduta. Rita. Cadê, gente? Uh, a tese de que Rita agiu em legítima defesa, Exclui a ilicitude da conduta. Aê, cuidado. C. Não houve dolo na conduta de Rita, o que exclui a tipicidade da conduta. Letra D. Uma causa supralegal de conduta diversa, o que exclui a culpabilidade. E que mais aí, ó? Perdão judicial, que vai isentar a Rita de pena. Cuidado, viu gente? Por que, professora? Essa questão envolvia um, um conhecimento, confundindo de alguma maneira o artigo 128, certo? Por que que confunde com o artigo 128? Lá no artigo 128, é. Vem aqui lá no artigo 128, nós não temos perdão judicial, certo? Lá no artigo 128, ele traz para nós uma excludente. Quando, professora, não é o caso aqui. Não é o caso. Quando é vítima de estupro, certo? Quando ela é vítima de estupro, quando o bebê e aí, cuidado, porque a DPF 54 fala do bebê não ter cérebro. O bebê é anencéfalo. Se o bebê é anencéfalo, nós poderíamos falar de alguma maneira que é causa, que excluiria uma norma justificante e, ou para alguns, afastando a tipicidade. Mas, ó, não era aborto, não era bebê anencéfalo e não era vítima de estupro razão pela qual. Nós não poderíamos falar, não é, em exercício regular de um direito, em legítima defesa, tá certo? Então tem que tomar cuidado agora. Professora, não é perdão também? Não, gente, perdão judicial, certo? Quando a gente fala de perdão, o perdão, ele tem que estar de alguma maneira descrito no nosso ordenamento, certo? Então, para poder ser perdão, eu tenho que estar tá descrito. Eu preciso falar: olha, eu perdoo, mas nada obsta que eles entendam que a Rita não tinha como agir daquela maneira, certo? Então, cuidado: que para ser perdão judicial, ele fala assim: perdão judicial nos casos em que a lei assim determina né? afasta a punição. A gente não tem previsão legal para perdão judicial, mas nada impede que, que nós tenhamos uma inexigibilidade de conduta diversa, tá? Gabarito aí, letra D. Deu para entender o que eu tô falando? E neste sentido, a gente já até aproveita para você é, marcar o que Deixa eu chamar aqui: ó. como cai crimes contra a pessoa para vocês? E aí, você já marca isso no seu caderno no que tange ao crime de aborto, tá bom? Então, gabarito aí, letra D de deu tudo certo. Próxima questão. Segundo a teoria da tipicidade conglobante, essa aqui é legal. Eu acho que essa daqui ela é um pouco mais aprofundada, tá? Mas eu acho legal a gente falar. Da tipicidade conglobante, porque envolve o fato típico, tá bom? Então vamos lá. Depois eu explico o que é a teoria da tipicidade conglobante: aquele que atua em estrito cumprimento do dever legal ou no exercício regular do direito, letra A, não pratica crime, embora o fato seja típico, não há ilicitude na conduta, letra B, não pratica crime, pois ausente. A culpabilidade em decorrência da inexigibilidade de conduta diversa. Letra C. Pratica fato típico ilícito, culpável, mas não punível por questões de política criminal. Letra D. Fique isento de pena por questões de política criminal. Ah, então, ele está tá te perguntando sobre a tipicidade conglobante, tá? E aí, vamos lá. Letra E. Não pratica crime. Pois o fato sequer seria típico, tendo em vista que o agente não atuou antinormativamente. Veja só. Para a tipicidade conglobante de é? Né, Raul Zaffaroni, para que nós tenhamos tipicidade penal. O sujeito, né? nós temos duas vertentes, antinormatividade e tipicidade material. Então, para Zaffaroni, o que, que ele entende? Olha, o que, que ele entende como sendo um, uma antinormatividade? Ele fala assim, olha, essas condutas que estão tipificadas na lei, elas são proibidas. E essas mesmas condutas, deixa eu... Esqueci de chamar aqui. E essas mesmas condutas, elas não podem ser permitidas em outros ramos do direito. Porque o direito penal para Zaffaroni, ele tem que estar em compasso de forma, ó, conglobante, inteiro. Se outro ramo... Ele não pode estar tá brigando com outro ramo. Vou te dar aqui um exemplo, tá? Que a gente até adotou aqui no nosso código penal. Então, para Zaffaroni, se os outros ramos permitem, o direito penal tem que, ó, fazer igual o Ponço Pilatos, lavar a mão. Porque senão nós não temos, né, essa questão de antinormatividade. Se há uma permissão em outro ramo, o direito penal não pode ir contra isso. Quer ver um exemplo? Crime de adultério. É. O adultério é um exemplo clássico de tipicidade conglobante. Como que eu posso falar, ou poderia falar que é crime uma pessoa ter duplo relacionamento e o direito civil permitir entende então neste caso aí a tipicidade conglobante ela fala que nem é típico por quê porque a tipicidade ela tem que ter a possibilidade de reprovar né tem que ser reprovado socialmente tem que ser não pode ser ínfimo sim mas tem que ser proibido em outros ramos do direito igualmente para não ter hierarquia entre as normas tá bom então gabarito aí letra e de espetacular próxima questão turista estrangeiro que chega ao Brasil munido é, portando munição sem saber que sua conduta é proibida pelo ordenamento jurídico brasileiro Pode alegar ausência de, letra A, culpabilidade pela falta de potencial consciência da ilicitude da conduta, letra B, ilicitude pelo exercício regular de direito, letra C, tipicidade pela falta de dolo, ausência de culpabilidade. Por inexigibilidade de conduta diversa, letra E, conduta penalmente relevante. E aí, gente, o que, que ele vai alegar? O que, que dá a entender? Que lá onde ele porta, pode, certo? Tranquilo? Ele tá falando assim, ah, lá onde eu tava portando, pode. Eu, no Brasil também deve poder, né? Então, ele erra. Temos erro de. Proibição. Certo? Professora, é, cuidado, né? Porque sem saber que a conduta é proibida, ele interpreta erroneamente o nosso dispositivo, certo? Agora, para falar que falta dolo, não faltou dolo, ele veio munido. Certo? O problema aqui, ó, para ser a letra A é que. Opa! Sem saber que sua conduta é proibida no ordenamento. Você sabe que isso aqui ele copiou, ele copiou uma questão, deixa eu falar com vocês. É, o IDECAM, a IDECAM, brincadeira da parte, a IDECAM copiou uma questão da Banca FGV que falava assim, o cara, um holandês, holandês, ele desembarcou no Brasil com droga. Ele era. até ele, A pergunta lá na FGV até ficou melhorzinha. Falou que ele tava desembarcando no Brasil é, para um campeonato internacional, não sei, alguma coisa assim. E aí ele falou: ah, se o campeonato é internacional, eu, a Holanda me permite usar a droga, então o Brasil também pode. E aí a resposta era igualzinha, tá? Ele errou sobre o caráter ilícito do que ele fazia. E não sobre o elemento anímico, porque ele tava portando a. como fala? A munição, né? Cuidado, que não é isso aqui, tá, gente? Deixa eu só falar. É a letra A. Aqui, ó. Culpabilidade pela falta de potenciais da conduta. Não é isso aqui, ó. Porque ele colocou o armamento, certo? Deu para entender aqui comigo, professor? Então resolve. Qual que é o gabarito? É erro excusável, certo? Então eu posso. A única coisa aqui que no erro de proibição, se for inevitável, isenta de pena, certo? Se for inevitável, isenta de pena. E se for evitável, como era o caso aí, ele podia ter tomado conhecimento, concorda? Aí eu tenho a possibilidade de diminuir a pena, tá bom? Nos moldes do artigo 21. Próxima questão, a teoria, essa daqui eu não sei se cairia para vocês, tá, porque embora caiu o CEAP aí, enfim, é bem, é, é bem, bem assim, aprofundadinha. A teoria que aponta a evidência, aliás, a teoria que aponta e evidencia a parcela de responsabilidade que deve ser atribuída à sociedade quando da prática de determinadas infrações penais pelos seus cidadãos é chamada de teoria. Da co-culpabilidade, da psico teoria psicológica normativa, teoria social da culpabilidade, teoria psicológica da culpabilidade. Perceba que ele está falando, ó... A sociedade... Isso aqui traz um pouco de criminologia, né? Parcela da responsabilidade que a sociedade tem enquanto ausência de paz social diante das uh, condutas praticadas pelos sujeitos que cometem crimes. Então... Essa teoria é a teoria da culpabilidade, porque A teoria da culpabilidade ela divide a responsabilidade. Ela fala: o Estado, claro, né? É, o Estado também, alguns exemplos, tá? Não vou dar aula disso que alguns exemplos pelos quais o, o Estado divide com o infrator essa responsabilização a desigualdade social, né? Inclusive, gente, eu já vi um juiz, anote isso, não cai para vocês, mas acho que vocês entenderem, tá? Eu já vi um juiz atenuar a pena de uma mulher, da atenuante nominada, trazendo, falando que aquela praticou aquela conduta em razão de desigualdade social, tá? Então, agora, professora, acho que eu vi uma vez, tá? A gente alega isso. Da divisão que o Estado tem em também ser responsável pelos crimes. Por quê? Porque ele não dá é, oportunidades, enfim, não vou entrar muito nisso com vocês, né? <laughs> Mas vocês precisam saber, porque ó, caiu pra Polícia Penal, tá? Então caiu pra gente penitenciário, tá bom? Professora, essa teoria psicológica da culpabilidade é, é um liame psicológico, é? Né? Entre a conduta. E o resultado por meio aí de dolo ou de culpa, tá? É o nexo psíquico do resultado. Agora, a teoria psicológica normativa ela traz elementos para a culpabilidade, né? Então, a, a, essa teoria psicológica ela insere elementos na culpabilidade, inexigibilidade, na né? uh, Fazendo com que a imputabilidade Deixe de ser um pressuposto para esse elemento, tá bom? Gabarito, letra A. Próxima questão. Estamos quase acabando aí. Vamos embora. Bora que dá. Ensina a doutrina que na relação entre a tipicidade e a ilicitude, a existência do fato típico gera uma presunção relativa de que também é ilícito. Essa teoria... Adotada pelo código penal e pela doutrina majoritária, é chamada de teoria da autonomia, teoria da indiciariedade, teoria da absoluta dependência, teoria dos elementos negativos do tipo. Presta atenção, cuidado, né, que teoria da autonomia, é, não, não tem essa teoria, ele tá perguntando assim, ó. Todo fato típico é presumidamente ilícito. Só não vai ser presumidamente ilícito quando o sujeito agir abarcado por uma norma justificante. Então, a teoria que fala, né, de forma majoritária sobre essa presunção e o afastamento dessa presunção é a teoria da indiciariedade, tá bom? Então, todo fato é típico e todo fato típico vai ser necessariamente antijurídico. Essa presunção só vai ser afastada quando ele agir abarcado por uma norma justificante. Gabarito, letra B de belezura. Próxima questão, aqui também envolvendo tentativa, então a gente aproveita até para estudar, né? Certo? Tranquilo? Vamos lá. Acerca do crime impossível, nós temos mais duas questões. A gente fecha esse tema e aí nós vamos falar de consumação e tentativa. Mas essa aqui já é um pouquinho também sobre consumação. Acerca do crime impossível, da desistência voluntária, do arrependimento eficaz e do arrependimento posterior, assinale a opção correta. Letra A: Nos crimes cometidos contra a pessoa, o arrependimento posterior. Implica na redução da pena de um terço à metade. Opa, cuidado, né? B, a desistência voluntária tem a mesma consequência jurídica do crime impossível, pois em ambos são irrelevantes penalmente os atos já praticados. Letra C. O arrependimento ainda será eficaz se por circunstâncias alheias à vontade do agente, não se produzir o resultado da conduta. Letra D. No arrependimento posterior, a redução da pena nunca pode ser inferior a um terço. E letra E. Nos crimes cometidos contra o patrimônio, o arrependimento posterior implica. Na redução de metade a dois terços, Ô, gente, qual que é essa, hein? Deixa eu chamar aqui a atenção de vocês. Preste só atenção duas coisinhas que eu vou falar aqui, tá? Porque depois o bloco subsequente vai falar de consumação e tentativa. Ele inicia os atos executórios, pode ser que ele queira chegar até o final, mas não possa, então não vai esquecer que isso se refere ao crime tentado, tudo bem? Agora, é possível que por um ato dele do agente, ele possa chegar até o final, mas ele não queira. Neste caso, nós temos a tentativa abandonada. Então ele vai responder só pelo que ele fez, nos modos do artigo 15. Agora, o arrependimento posterior, o crime consumou, mas ele repara o dano nos crimes que não tenham violência ou grave ameaça. E aí, a diminuição da pena vai ser de 1 um a 2 terços. Neste caso, então, professora, qual que é a letra certa? Letra D, né? Não pode ser inferior a 1 um terço. É no mínimo 1 um terço. De 1 um a 2 terços. Nos moldes do artigo 16, certo? Senhora, fala por que, que as outras estão erradas, Ó. Nos crimes contra o patrimônio, o arrependimento implica. Não, um terço. Um terço a dois terços, tá? Está lá no artigo 16 do Código é, Penal. Letra C. O arrependimento ainda será eficaz se por circunstâncias alheias. Não, gente, ó. Circunstâncias alheias é tentativa. O arrependimento é eficaz parte dele. Ele termina os atos executórios e impede que o resultado ocorra, certo? Letra B. A desistência voluntária tem a mesma consequência. Não! No crime impossível, eu não vou punir. Não tenho tipicidade. Na desistência voluntária, ele responde pelo que ele fez. Eu só esqueço, eu só retiro os elementos anímicos o que ele pretendia. E aí ele responde só pelo que ele fez, então não é a mesma consequência. Porque no crime impossível eu não puno nem a tentativa, né, gente? Ok? Letra A. O arrependimento posterior, perceba, ó, cuidado qual, qual vem a ser o crime, né? Porque se tem violência, não posso, mas é de um terço até dois terços. Gabarito, letra D. Próxima questão, aqui envolve um pouco de conhecimento de classificação doutrinária, tá? Dos crimes. Ah, senhora, mas não tem no meu edital expressamente classificação doutrinária. Pois é, mas cuidado, porque embora não tenha, é, opa, embora não tenha expressamente classificação doutrinária, nada impede que você tenha que estudar. Ok? Então penúltima questão desse tópico: o roubo simples, a extorsão simples e a omissão de socorro são classificados respectivamente como crime. Ó, roubo, extorsão e omissão de socorro. Crime material, formal e formal. Então, aqui, omissão, você sabe que ele deixa. E eu não, ele não tá perguntando só contra a conduta, né? Deixar de. Então, ele tá perguntando sobre a questão da conduta em si. Você precisa de resultado naturalístico, ó: o crime material. Precisa de resultado naturalístico, o crime formal, o resultado naturalístico, está descrito, mas não exijo, certo? E no mera conduta, professora, basta a prática do ato. Eu não tenho que exteriorizar este resultado no mundo, entende, jurídico? Basta a prática da conduta. E aí? Achou qual que é o resultado aí ou não? Qual que é a resposta dessa questão? Me digam. Me digam aí. Povo lindo. O roubo, eu preciso inverter a posse do bem? Preciso. Então perceba que o roubo é material. Certo? Ah, e a extorsão? O cara precisa obter a vantagem? Me diga aí, o, no crime de extorsão, quando ele constrange alguém com o fim de obter essa vantagem, ele precisa obter a vantagem? Ou basta que ele faça esse constrangimento com essa finalidade? Ah, professora, basta que ele faça o constrangimento com essa finalidade. Então, o crime de extorsão, é um crime formal, certo? Crime formal. E, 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 cuidado. Porque o crime de omissão de socorro, professora, e aí você vai ter que tomar um cuidado porque ele deixa, né? De fazer, ele deixa de prestar o socorro. Simplesmente deixa de prestar esse socorro. A pergunta que eu faço é: tá escrito lá assim, ó? Deixar de prestar o socorro para alguma coisa? Tá, tá escrito isso? Não, né? Então, na extorsão, ele não precisa, concorda? Então, professor, é formal, maravilha. E, e a omissão de socorro? Ele simplesmente deixa. Então, para a doutrina, o crime de omissão de socorro basta. Que o sujeito deixe de prestar, certo? Ele não exige um resultado naturalístico, tá certo? Ah, professora, mas eu não entendi o artigo 158. Constranger alguém com a finalidade. Ele não precisa atingir a finalidade, tá bom? Então, gabarito aí, letra C. A oh, professora, mas a omissão de socorro, em regra, ele a é de mera conduta é porque não tem nenhum resultado. Basta que ele deixe de prestar esse socorro, ele para ali a conduta, não é mesmo, gente? Sim ou não? Ele paralisou a conduta ali, ok? Então, gabarito letra C de coração. Próxima questão. O crime é tentado, na verdade, ele está falando, o crime tentado é aquele que Iniciada a execução do delito, não se consuma por circunstâncias alheias à vontade do agente. A doutrina clássica do direito penal enumera alguns tipos de crimes que não admitem a figura da tentativa. Dentre os abaixo listados, assinale aquele que não se enquadra neste conceito, ou seja, não se enquadra. Nos tipos que não admitem. Ou seja, qual é o que admite? Nossa, que confusa essa última questão, né? Letra A, crimes culposos, B crimes pré Letra C, crime pré é, crimes pluri subsistente, crimes unisubexistentes e crimes omissivos próprios. Presta atenção aqui que eu vou chamar a sua atenção. Olha a redação desse enunciado. Ele está falando assim: ó. Você sabia que tem crimes que não admitem a tentativa? Ah, a doutrina fala que tem crimes que não admite. onde admitem. O show, lembra? Mas tem um aqui que admite a tentativa. Qual é ele? Então é isso que ele está te perguntando. Qual é o crime que não está naquela relação que não admite? Certo? Olha que redação, Brasil Universal. Então, ó. Quais são as infrações que não admitem a tentativa? Ó, contravenções penais, crimes culposos. Então esse já não é. Crimes culposos, crimes habituais. Por quê? Porque eu preciso ter mais de uma conduta. Crimes omissivos próprios. Então esse também não é. Só que que são crimes omissivos próprios? O deixar de agir está descrito no tipo. Então, não tem como eu tentar deixar. Ou eu deixo ou não deixo, né, gente? Ah, e o omissivo impróprio? O omissivo impróprio, ele tem que fazer, mas diante de, de ter dever legal, de ser garantidor, de colocar a pessoa numa situação anterior, ele não faz. né? Crimes uni-subsistentes, com um ato só. Opa! <laughs> Crimes pré-terdolosos. Por que nos os dolosos, pessoal? Porque tem a culpa, né? Então, esses realmente não admitem a tentativa. E o crime de atentado? O crime de atentado, uh, eu gosto muito de dizer assim: não é que ele não admite a tentativa, tá? É que a tentativa já está descrita no tipo. Então, pune, pune de igual forma. Portanto, aí, o gabarito é qual? Letra C, de coração, tá bom? É a única que não se enquadra nestas proibições. E aí, professora, essa é a última questão, né? É, deste tema, nós vamos fechar esse bloco. Vamos continuar estudando outros temas. Eu espero vocês. Até lá. Oi, estou de volta. Agora nós vamos responder mais algumas questões envolvendo consumação e tentativa, por quê? Porque a sua banca adora, né? Então nós vamos responder questões, vamos acrescentar um pouco da parte teórica e aí a gente vai vendo o que, que a banca quer cobrar de vocês, lembrando que é um tema que a banca de vocês adora, tá bom? Questão na tela para vocês então. Sobre a tentativa de existência voluntária e o arrependimento eficaz, é correto afirmar que letra A. O código penal veda que se comine ao crime tentado a mesma pena combinada ao crime consumado. Cuidado aqui! Veda ficou muito forte. <laughs> B. Na desistência voluntária, o autor impede que o resultado se produza, respondendo pelo crime com pena diminuída. Letra C. No arrependimento eficaz, o autor desiste de prosseguir na execução, respondendo pelo crime tentado. Letra D. Na hipótese de crime que não se consumou. Por razão alheia é à vontade do agente, será aplicada a pena correspondente ao crime consumado diminuído de um a dois terços. E aí, povo lindo? Lá no artigo 14, o que, que ele fala? No parágrafo único. Olha, salvo disposição em contrário, por quê? Porque eu posso ter, por exemplo, crimes que a tentativa e a consumação têm a mesma pena. Portanto, salvo disposição em contrário, para os crimes que não chega, a gente não chega até a consumação por razão alheia, à vontade dele, vai aplicar a pena que é dada para o crime consumado, diminuído de um a dois terços. Então, o gabarito é letra D, certo? Mas vamos ver rapidinho por que não são as outras, ó. No arrependimento eficaz se ele desiste de prosseguir na execução, ele responde só pelo que ele fez. O Estado afasta a vontade dele e aí é a ponte de ouro, né? Ele ganha um prêmio. Então ele esquece o que ele fez e vai responder só, aliás, esquece o que ele queria e responde só pelo que ele fez, tá bom? Letra B: Na desistência voluntária, o autor impede que o resultado se produza. Uh, veja, na desistência voluntária ele não impede, né? Ele inicia os atos executórios e para, mas mesmo assim ele não responde por pena diminuída, ele vai responder só pelo que ele fez, tá certo? E o Código Penal não veda que se dê a mesma pena, tanto é verdade que a gente tem os crimes de atentado, ok? Gabarito, letra D de deu tudo certo. Próxima questão. Olha, eu acho essa nós já respondemos, eu dupliquei ela aqui, hein? Quase certeza que eu dupliquei essa questão. É, acho que já, já respondemos sim, ó. Gabarito letra A. Eu coloquei ela aqui de novo e não arranquei lá. Essa também, né? Professora, você respondeu sim. Eu respondi essas duas questões no bloco de fato típico, tá? Então aqui, ó: homicídio doloso sem a incidência. Gabarito, letra C. Próxima questão. Sobre... Ai, ah, gente, tô repetindo, é tudo, é? Deus de Israel. O que, que eu fiz aqui, nessa aqui, gente? Re Repetir essa também, né? Concorda, ó? O código VEDA, acabamos de responder. Ah, letra D, ó. Ah, então acho que eu repeti. Ah, essa não. <laughs> Vamos nessa. Joana, com dólar de matar, injeta substância mortífera em plínio. Ao observar que ele estava deitado e por julgar que sua pretensa vítima estava em sono profundo. Não sabia Joana, contudo, que Plínio naquele momento já se encontrava morto, o que foi devidamente constatado por laudo pericial. Nesta hipótese, de acordo com a legislação, é correto afirmar que Joana Letra A. Responderá por crime doloso contra a vida praticado com dolo eventual. Letra B. Não será punida porque, nessa hipótese, não se pune a tentativa. E aí? Letra C. Responderá por crime contra a vida. Você sabe que quem assistiu a minha aula e, e, e prestou atenção em alguns exemplos que eu dou meus, de casos meus, teria acertado essa questão, né? É, D. Poderá beneficiar-se com a causa de diminuição de pena de tentativa. Letra E. Não será punida a título de dolo, mas poderá beneficiar-se por erro na execução. Ô, gente, erro na execução, ele erra os atos executórios. Ela não errou, né? Concorda? Ela deu, ela injetou na pessoa. Então, erro na execução não teve. Agora, o cuidado aqui que a gente tem que ter é porque. É, deixa eu. Aqui falar para você um exemplo similar. É, em algum momento das nossas aulas eu citei uma situação em que um cara tacou uma pedra nas moças que já estavam mortas. Não me pergunta por que ele fez isso. Ele até morreu. Eu não, eu não sei. Ele viu três moças mortas e foi lá tacou pedra. Pedra? Ela, elas tinham tomado ferimento, né? Que perfurou. Pedra não perfura. A causa da morte foi objeto é, contund pérforo contundente. Aí a mesma situação aqui, ó. Ele, ele conseguiu matar? Não, então eu não posso imputar pra ele. Ah, mas ele queria, pois é, mas a pessoa já estava morta. Entende aqui o que eu tô falando ou não? Sim ou não? Razão pela qual, ó, não será punida, porque não vai se punir a tentativa nesse caso. A pessoa já estava morta. Tudo bem? Eu peguei um caso igualzinho. A única coisa é que quem morreu foi, foram três meninas e a acusação né, é, versava sobre uma das pessoas que teria uh, tentado matar, tá bom? Senhora, por que, que ela não vai responder por nada, essa mulher? Ó. A única coisa, tá, que tem quem entenda... Que ele tem que saber que não poderia violar. Não, isso não é exigido pela legislação, tá bom? Gabarito letra B. Última questão desse bloco para a gente fazer questão é, outras questões de outro tema. Josué iniciou a execução de determinado crime, mas por circunstâncias alheias à sua vontade, não houve a respectiva consumação. Nesse caso, é correto afirmar que. Letra A. A conduta de Josué não saiu da fase de cogitação, sendo penalmente irrelevante. Letra B. Josué até tentou ingressar na fase de consumação do crime, porém, como foi interrompido, não responderá penalmente. Letra C. A conduta de Josué iniciou a fase da cogitação. A qual já está, já é passível de responsabilização criminal. Letra D. Josué responderá pelo crime na forma tentada, podendo em regra receber a pena correspondente ao crime consumado, diminuída de um a dois terços. E letra E. Josué praticou o crime impossível, dada a ineficácia absoluta da sua conduta. E aí? E aí, qual que é? Ah, garotada, bonita. Letra D, né, prof? 14. Senhora, por que que não é a letra C? Cogitação, ele não inicia os atos executórios. Cogitação, não vou punir. Eu não pude Ah, vamos tentar furtar? Ah, como que nós vamos fazer? Ah, você faz assim, eu faço assado. Isso não tem punição aqui no nosso ordenamento, certo? Tranquilo? Agora, por que, que não é a letra B? É, ele vai ser responsabilizado, ele, ele tentou ingressar, mas ele vai ser responsabilizado. Por quê? Porque quando, por circunstâncias alheias à vontade dele, ele não consegue chegar até o final, ele responde pelo crime consumado diminuído de um a dois terços. Perfeito? Maravilha? Vamos fechar esse bloco, vamos responder algumas questõezinhas de outro tema pra gente fechar o seu edital na Banca IDECAM, eu espero vocês, até já! Muito bem, muito bem, muito bem! Bora responder umas questõezinhas de concurso de pessoas, pra gente, ó, bater essa parte geral, é, né, do seu é, edital, que tal? Bora lá? Deixa eu só te falar aqui duas coisas, tá? É... No concurso de pessoas, o que você tem que saber? Você tem que saber quem são essas pessoas, quais são os requisitos, quem é que se une, quais são os requisitos, como que eu vou punir essas pessoas que se unem para a prática delitiva, como é a responsabilização, será que todos eles praticaram a mesma conduta, da mesma forma, ou teve gente que quis praticar um crime mais grave, outro menos grave, tá? Então, outra coisa que você tem que saber. Tem coisas que são minhas que não passam para o meu coleguinha. Só vão passar se forem imprescindíveis para o crime, tá certo? Tranquilo? Beleza? Então vamos para as questões. E aí, à medida que a gente for falando, eu vou é, trabalhando com vocês outras hipóteses aí de concurso de pessoas, tá bom? Primeira questão aí na tela: Carolina é empregada doméstica. Na residência de Letícia e Jorge, na, na verdade eu fiz errado, na residência de Letícia e Jorge, e recebeu uma cópia da chave que dá acesso à casa de seus patrões. Todavia, o companheiro de Carolina, Ricardo, aproveitando-se do fato de que a referida chave estava à vista e sem vigilância, Fez uma cópia do objeto e utilizou essa cópia para entrar na casa de Letícia e Jorge. E de lá, subtraiu valores que totalizaram um prejuízo de 100 mil reais às vítimas. Nessa hipótese, é correto afirmar que a Carolina. Letra a, Poderá responder como partícipe do furto praticado por Ricardo. Letra B. Poderá responder. Por crime como coautora do crime de furto praticado pelo marido. Letra C, ela é autora imediata, ela foi usada. Letra D, ela responde por inobservância do dever de cuidado, por furto culposo. E letra E, não responde por crime algum. E aí, gente, letra E, né? Mas cuidado, tá? Por que, que a letra E, professora, perceba que? aproveitando, opa, peraí, aproveitando que a chave estava à vista, ela não falou assim, ó, oh, Ricardo, toma aqui a chave, toma aqui a chave, né, pega, pega que aproveita, ela não fez isso, né, gente, concorda? Porque daí eu poderia colocar que ela tinha conluio e unidade de desígnios, não foi o que aconteceu, então ela não pratica nada, agora, senhora, quem é coautor? O coautor, ele realiza o núcleo do tipo. Então, cuidado, porque eu posso ter várias pessoas, cada um, principalmente nos crimes plurissubsistentes, cada um faz um ato, que somado chega ao resultado. Eu não preciso que todos invertam a posse do bem. Um pode inverter a posse, o outro dá a chave, o outro segura a porta, certo? Tudo bem? Agora, quem é o partícipe? O partícipe, ele auxilia. Moral ou materialmente, tá bom? Lembrando que a gente tem como complemento a estas teorias, para poder definir quem faz o que aqui, a teoria sobre o domínio do fato. Se a pessoa pode paralisar o resultado, ela tem domínio sobre o fato criminoso, podendo interrompê-lo, ela é autora, tá? ela é mentora, ela é chamada aí de autora. Intelectual, tá bom? Então, gabarito, letra E de espetacular. Próxima questão, vamos fechar isso aqui. Considere que Fernando, penalmente imputável, de 25 anos, com consciência e vontade, instigue e induza Camilo, penalmente inimputável, de 15 anos, a praticar ato infracional análogo ao de delito de roubo. Relativamente à responsabilização de Fernando no que toca ao roubo, assinale a opção correta. Já vamos falar de roubo, né? Então a gente aproveita para falar de outros, de outros tópicos do seu edital. Letra A: Responderá como coautor do delito de roubo, não responderá criminalmente pelo roubo, responderá por roubo impróprio, é, praticado em concurso de pessoas, responderá como partícipe no delito de roubo e ou, né? Porque ele tá induzindo, né, gente? Ó. Presta atenção. Ó. Ele tá induzindo. Tá? Né? E ele responderá por roubo coincidência da qualificadora. Deixa eu só te falar uma coisa. Há quem entenda que ele também possa ser responsabilizado pelo quê? Pelo crime de corrupção de menores, tá? Mas aqui ele tá perguntando sobre o roubo, ó. Como... Como... Que nós temos... O auxílio... Que é feito pelo partícipe... Moral... E material. Certo? Tem quem entenda... Tem quem entenda... Que na verdade... Né, ele é autor, mas... Aqui, como ele não estava perguntando dessa hipótese, né? Estava perguntando se ele era partícipe. E ele é partícipe. Por quê? Porque ele instigou, induziu. Isso aqui é hipótese de auxílio moral. Certo? Então, ah, professora, então neste caso, ele vai responder como partícipe? Uhum, responde como partícipe, tá? Por que ele não responde como coautor, professora? Porque coautor, gente, ele não realizou atos executórios, né? O coautor ele realiza núcleo do tipo e ele não fez isso, tá bom? Então, gabarito, letra D. Próxima questão. Rafael conta a Sandra que tem a intenção de matar Raimundo e pede a opinião da amiga. Sandra, cuidado aqui. Sandra, que secretamente desejava a morte dessa mesma pessoa incentiva que Rafael pratique o delito de homicídio contra Raimundo influenciado pelas palavras de Sandra Raimundo Raimundo é, quer dizer Rafael chama Raimundo para sair com o objetivo de matá-lo todavia poucas horas antes, Rafael desiste da mensagem e manda, né, na verdade, desiste de matar e manda mensagem para Raimundo, desmarcando o encontro. Nessa hipótese, assinale a opção correta. Letra A. Rafael e Sandra devem responder por tentativa de homicídio praticado em concurso de pessoas. Letra B. Nem Rafael, nem Sandra. Podem ser responsabilizados penalmente. C. Apenas Rafael deve responder por tentativa de homicídio. Letra D. Caso Rafael viesse efetivamente a matar Raimundo, Sandra poderia ser considerada coautora do delito. Cuidado, viu, gente? Letra E. Apenas Sandra é, deve. Responder pelo delito de tentativa de homicídio a título de participação, pois Rafael beneficia-se de desistência voluntária. Cuidado, né? Por quê? Porque a desistência voluntária ele inicia os atos executórios e para, então aqui não tem tentativa, né, gente? Em regra, concorda, professora. Cuidado porque uh, se, se, né? Nós não tivemos desistência voluntária, gente, porque ele não iniciou os atos executórios, concorda? E muito menos tentativa, porque, nossa, nem paralisou por circunstâncias alheias. Então a letra E está errada. Agora, a letra D. Caso Rafael viesse, né, ele, ele, Sandra seria partícipe. Veja só, ele está falando, caso ah, Sandra poderia ser considerada com altura. Eu, como bem defensora que sou, eu poderia participação, porque ela instiga, né? É, embora ela possa, de alguma maneira, bem lá no fundinho, ser considerada mentora, autora intelectual, tá? Mas ela não seria coautora, porque coautor é aquele que realiza o um núcleo do tipo com, certo? C, deve responder por tentativa? Não, gente, ele nem iniciou, não parou por circunstâncias alheias, né? Ele desiste, ó, ele para. Então aqui não tem início de ato executório, não, infelizmente, não iniciou os atos. Eu só posso punir alguém quando iniciam esses atos, né? Pela tentativa ou pela desistência. E devem responder por tentativa? Não, gabarito, letra B. Próxima questão. Eles estão dando uma de FGV, né? <laughs> Nós já estamos acabando. Jane e Breno objetivam matar Marli por envenenamento. Dessa forma, Jane aciona, adiciona uma dose do veneno X na sopa. Deixa eu só pôr aqui, ó. Uh, Jane adiciona uma dose do veneno X na sopa de Marli e Breno adiciona uma dose do veneno Y no suco da vítima. Cuidado! Aqui toda a ação foi combinada entre ambos, tanto a sopa quanto o suco são ingeridos pela vítima em uma mesma refeição. E ela morre. A perícia constata, no um referido exame, que a morte foi uma combinação dos venenos. Deixando claro que, isoladamente, nenhum dos venenos seria capaz de matar a vítima. Apenas a ação conjunta deles o faria, o que efetivamente ocorreu. Aí, aqui, gente, ó, isso aqui pouco importou, viu? Porque, ó, cada um fez uma coisa, né? Letra A: Jane e Breno responderão a título de tentativa pelo delito de homicídio doloso qualificado. Pra te, isso aqui quis te confundir com autoria incerta e colateral, hein? Cuidado. B: Jane e Breno responderão por homicídio culposo consumado praticado em concurso de agentes. Jane e Breno responderão por homicídio doloso qualificado consumado, mas sem a incidência no concurso de agentes, de Jane e Breno responderão pelo homicídio doloso qualificado, consumado, praticado. Em concurso de agentes, e letra e, Jane e Breno responderão a título de tentativa pelo delito de homicídio doloso, mas sem a incidência do que? Do concurso, gente. Olha aqui, ó. Eles queriam juntos, cada um fez um pouco. Dividiram as tarefas, né? Então, não tem isso que cada um é consumado os dois, ó. Jane e Breno responderão pelo homicídio doloso qualificado por envenenamento. Na forma consumada, praticada em conluio. Por que em conluio? Porque eles queriam, eles eram juntos. Gabarito, letra D. Penúltima questão. Estão comigo ainda aí? Paulo auxiliou Maria a praticar aborto no final da gestação, sendo que, por circunstâncias alheias à vontade deles, resultou em nascimento com vida. Maria, então, sob a influência do Estado Purperal, acabou matando a própria filha logo após o parto. É possível afirmar que. Letra A. Paulo não responderá pelo crime de infanticídio. B. Paulo cometeu o crime de feminicídio. Meu Deus. N nossa. Na condição de partícipe. C. Maria e Paulo são coautores do crime de aborto, estando sujeitos à mesma pena, bem como Maria responderá ainda pelo crime de infanticídio. Letra D. Maria e Paulo agiram em concurso de pessoas no crime de infanticídio. E letra E. Paulo não responderá penalmente, já que a tentativa de aborto foi absorvida pelo crime de infanticídio. Não, né, gente? Ele vai responder. Não foi? Uma coisa é tentar ceifar e não conseguir. Outra coisa, no pós, na atitude posterior. Ao abortamento, ela foi além, né? Então, ela sozinha praticou é, o infanticídio, certo? Agora, cuidado, porque é possível o concurso de pessoas no crime de infanticídio, mas não foi o que aconteceu aqui, né, gente? Porque, ó, Maria, sozinha, ó, Maria. Se falasse que Paulo, então, teria, não, é? então, Paulo. Perceba que o Paulo não responde pelo crime de infanticídio, tá? Mas anota aí, ele admite coautoria e admite participação. Já põe aí. Por quê, professora? Porque ele é um crime próprio. Agora, cuidado, eles não estão sujeitos à mesma pena. Não, professora, não. Porque se a gestante faz o aborto nela, ela responde pelo 124. Ah, mas ela deixou um terceiro fazer nela. Ela responde pelo 124 lá no final. E o terceiro que fez nela com o consentimento responde de um a quatro anos reclusão lá no 126. Tá bom? E ela, detenção. Então não é a mesma pena. E nem há falar em feminicídio, né, gente? Feminicídio é contra a mulher em situação de gênero. Ou ou desdobrado de violência doméstica e familiar contra a mulher. Então, nem falo nada disso. E última questão, para a gente fechar esse nosso bloco, acerca do crime do concurso de pessoas na esfera criminal. Analise os itens abaixo: um no concurso de pessoas não se comunicam as circunstâncias e as condições de caráter pessoal. Salvo quando elementares para o crime. 2. O ajuste, a determinação, a instigação e o auxílio, salvo disposição em contrário, não são puníveis. Se o crime não chega ao menos a ser tentado. E 3. Se a participação for de menor importância, cuidado né? A pena pode ser diminuída de um, a, de um sexto a um terço. Professora, o que, que é essa participação de menor importância? Cuidado! Ele vai levar em consideração a relevância deste auxílio. Se ela não tem tanta relevância, o artigo 29, no parágrafo 1, ele fala que ela diminui mesmo de um sexto a um terço que é diferente de cooperação dolosamente distinta, tá certo? Que daí ele vai responder pelo crime que ele queria. E quem respondeu pelo mais grave, responde pelo mais grave, tá certo? Então essa daqui, ó, todas estão corretas. Professora, essa explica um pouco essa esse inciso primeiro. Pra gente fechar, tá? Um exemplo, o cara é funcionário público. E ele se apropria de um computador. Que tá com ele, só que ele chama um terceiro que não é funcionário e esse terceiro sabe que ele é funcionário. Perceba ser funcionário é uma condição de um deles, mas que vai passar para o coleguinha, por quê? Porque para responder, por exemplo, pelo crime de peculato, ele precisa ser funcionário público, então é elementar para o tipo. Se é elementar para o tipo, passa para o coleguinha, perfeito. Então, nós vamos fechar este bloco e vamos continuar estudando. Eu espero vocês para a nossa próxima aula. Até lá. Tchau, tchau. Oiê! Vamos fechar? Hoje a gente passou um pouquinho, mas é que eu pus 40 questões, né? Vou deixar aí para vocês, ó, os meus contatos nas redes sociais. Arroba prof. Priscila Silveira. Nós vamos juntos, demos aí o pontapé inicial para sua preparação. Na próxima aula nós vamos trabalhar crimes, tá certo? E aí eu vou aproveitar para a gente trabalhar crimes e falar um pouquinho também de concurso de crimes, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado da aula. Contem conosco. Nós vamos com tudo e é tudo nosso. Bora buscar essa aprovação. Um excelente restinho de semana. Na sexta-feira a gente tem aulas 8 e meia aqui neste mesmo bate local. E eu espero vocês para nós fecharmos essa semana maravilhosa, tá bom? Fiquem com Deus, deixa eu dar um tchau. Tchau, Edu, tchau, Isaac. Tchau, Vitor, eu que agradeço. Elo querida. Alê, maravilhosa. <laughs> Obrigada. Pois é, eu já tomei. Hoje eu tomei, é, eu tomei comprimido. Aí demorou um pouco mais, meu Deus do céu, me perdoe até por isso. <laughs> Geralmente eu tomo xarope, aí espaça, mas nossa, meu marido trouxe para mim, ele trouxe comprimido. Aí até fazer efeito, agora eu tô boa, graças a Deus. Obrigada pelo carinho de vocês, tá bom? Fiquem com Deus e até sexta-feira. Tchau, tchau!